eleição. E é também a TV que anima o teu serão. Onda sempre, grandes novidades, leis, dicas e muitos convidados. A derreter plástico, somos viciados. Olá, boa noite, malta. Como é que é? Às quintas é direto e nós estamos cá em direto. Isso é o que importa. Sejam bem-vindos para mais umas duas horinhas de emissão online. Espero que seja tudo bem convosco. Quero desde já agradecer a todos vós que estão aí desse lado a assistir assiduamente às quintas-feiras a estes diretos. E é para isso que nós estamos aqui. Nós estamos a fazer um programa de membros para membros, ou seja, isto é uma festa de todos, e é isto que nós incentivamos aqui, é que sejam cá, que aprendam, partilhem presenças online, incentivar o 3D, este é que é o movimento que nos interessa, tudo o resto pouco nos diz, isto é que é a festa aqui e é isto que nós queremos divulgar aqui com estes diretos. Olha, quero também, já que estamos numa fase de agradecimentos, quero agradecer desde já também à Tucab. Tucab vai ser a nossa parceira na terceira season. Nós vamos terminar dia 25, como eu já disse na semana passada. Vamos fazer uma pausa de duas semanas e vamos voltar também depois com algumas modificações, quer no programa, quer no cenário, quer em algumas coisas. Vai haver aí algumas novidades, portanto, vamos depois alterar também algumas coisas. Portanto, duas semaninhas e estamos de volta. Entretanto, quero também divulgar aqui estes filamentos que aqui estão. Estes filamentos são os que vão ser dados em giveaway na terceira temporada, portanto, já estão aqui preparados, eles pouco a pouco vão desaparecer daqui e vão para vocês. Já estão cá os filamentos, é começar a fazer os giveaways na terceira season, eles vão começar a sair para as vossas casas. Espero que gostem, espero que se divirtam e é isso, por isso que nós estamos aqui. Sem mais demora, vamos passar já à primeira rubrica. Da comunidade. Ok, estamos aqui já preparados para mostrar algumas peças dos puzzles que chegaram esta semana. Já que estávamos a falar em Tucab, vou logo passar a mostrar a primeira peça que nos chegou de Cláudio Coelho. Uma peça da Tucab também muito fixe, boa criatividade, o rolo de filamento. Obrigado, Cláudio. Muito fixe também a tua participação aqui no puzzle da comunidade. Tenho aqui uma peça de um conterrâneo esta semana, entre mar
entre o mar e a serra, São Brás de Alportel. Muito bem, também há a aparecer aqui uma peça do Marco Pinho. Obrigado, Marco. Espero que esteja tudo bem contigo. Sei que já estás aí a ver, já me disseram ali que estavas a ver o direto. Obrigado pela tua presença também. Marco Pinho também a participar no Às Quintas é Direto com a sua pecinha do puzzle. Tenho aqui uma outra peça muito fixe, que é do Ricardo Tonel. Ele diz também uma indicação aqui por trás, Alto Índio. Menção que ele tem atrás da peça. Obrigado também, Ricardo, pela tua participação no puzzle. Fica aqui a tua peça também, muito fixe. Entretanto, temos aqui mais algumas peças, também nos foi entregue, não consegui ter tudo em cima da secretária logo para arranque, peço desculpa, mas cá vamos. Jorge Morgado também a participar com uma peça muito fixe, com um V6 aqui colocado na peça, ficou bastante fixe. Obrigado também, Jorge, pela tua participação no puzzle da comunidade. Vamos passar então também aqui a outra. Esta aqui também de um Algarvio, que costuma estar também sempre aqui nos diretos. Paulo Cruz, esta é, eu penso que é da filha, Marina Cruz, também muito fixe. Tentar não fazer aqui reflexo na peça, para que vocês consigam ver bem. Produção, se passa a ver bem. Ah, excelente. Okay. Salve, cavalo marinho. Exatamente. Marina Cruz, obrigado pela tua participação. Agora sim, a peça do Paulo Cruz também, que é o Skull. Muito fixe, obrigado Paulo pela tua presença também aqui no puzzle da comunidade. Quero desde já agradecer-te. E continuamos aqui com mais peças ainda. Vou tentar mostrar aqui mais algumas do que chegou. Estas peças são, não tem o nome por trás, mas eu vou tentar mostrar o melhor que entendi daquilo que chegou. Esta é da escola PXO. Portanto, a participação de uma escola PXO também a participar aqui no passatempo do puzzle. Obrigado pela participação. Outra peça também da mesma escola, ou do que foi enviado pelo Joaquim Carvalho. Obrigado também, Joaquim, pela participação da escola e das tuas peças pessoais. Obrigado. Obrigado, muito fixe. No entanto, o Joaquim enviou também outra peça e vamos passar também a mostrar. Ela tem uma decoração dentro das ranhuras. Não sei se consigo mostrar na câmera, se não. Mas obrigado pela vossa participação. Queria relembrar, vou só pedir aqui à produção para pôr a câmera de cima, para poder explicar ao pessoal. Obrigado. Que as peças estão todas nesta posição. Nós temos que começar a fazer as peças, estão-nos a faltar peças na horizontal. Elas estão a chegar muitas peças na vertical. Malta, comecem a fazer, nós estamos a precisar de peças na horizontal para que elas possam encaixar, porque se chegarem todas na vertical, depois vai ser muito complicado nós conseguirmos fazer o puzzle só com peças na vertical. Portanto, malta, que ainda quer participar nisto, no puzzle da comunidade, para nós decorarmos a nossa parede, terá que começar a fazer peças, ou peço que façam as peças na horizontal, para que elas possam depois encaixar umas nas outras. É verdade, nós falámos há umas semanas atrás que iríamos ter aqui youtubers internacionais e pouco a pouco nós temos estado também com esta rubrica a conquistar algumas presenças internacionais aqui no Às Quintas é Direto. Não só estamos a desenvolver um movimento em Portugal, mas também levar este movimento de Portugal, esta nossa força, lá fora. É isto que nós estamos aqui a desenvolver e hoje temos mais um convidado, que é o Igor do canal My Tech Fun. Hello, Igor. How are you? Hello, I'm fine. Thank you very much. It's a little bit late, but it's okay. It's late for you, right? It's not much, only plus 1 hour. Yeah, okay. Thank you for your presence here. It's a pleasure having you here. Speak a little bit about your channel here with us. Portanto, eu estive a dizer que estivemos a conversar aqui um bocadinho com o Igor, ele teve a dizer que é um bocadinho uma hora mais tarde lá no país dele e que nós vamos começar agora a entrevista e que também estamos a falar com ele. Portanto, so Igor, how do you get started in the 3D printer? Well, actually, I spent 6 years in a big injection molding company
And there I was working as a CNC milling machine programmer. And that was 15 okay. years ago. And I was always missing that feeling to design something in 3D and to feel it in my hands. And now I was thinking about buying a small CNC milling machine, but I live in a flat, so it was too messy. And then next option was the 3D printing, which is more quieter and cleaner option. Okay. O Igor teve a dizer que começou a trabalhar já há 15 anos atrás com a impressão 3D, mas sim com máquinas CNC, máquinas que em vez de adicionar, retiram material, que ele trabalhou como programador numa empresa há 15 anos atrás, mas que agora sentiu a necessidade de mudar mais ou menos ali o que ele fazia para coisas, para um método diferente, em vez de ser de remover, adicionar. Então, ele juntou-se ao movimento de impressão 3D. Agora vamos perguntar como é que ele teve a ideia de criar o canal dele. Igor, how did you have an idea to create your channel? Well, my first thought was to document my activity in this new hobby. But then actually the video documenting is much more modern. And I already have another YouTube channel, which is about swimming, recording my travelings to different competitions. And then I thought, why not start a new channel about mostly about 3D printing, but there will be some Arduino electronics and similar. So that's how I got here. Ok. O Igor diz que já era youtuber no outro canal, um canal de natação, e pensou para ele, por que não começar também a fazer as gravações das suas experiências eletrónicas e com impressão 3D? Por que não? Foi o que ele pensou. E tentou resolver fazer o canal dele. Agora vamos perguntar ao Igor o vídeo dele. O vídeo com mais visualizações dele, tem um vídeo com mais de 1 milhão de visualizações que fala sobre parafusos e porcas. Foi aí que eu conheci o Igor, foi numa pesquisa dessas de como fazer parafusos e porcas e roscas, etc. Com impressão 3D e como fazer da melhor forma, mais reforçado, essa impressão. E então eu descobri aqui o canal do Igor. Igor, your most video have, your video with most views have almost 1 million. It talks about threads and screws. What is your opinion about the screws and nuts 3D printed? Well, actually, I created that video to experiment a little bit more with the layer adhesion and the printing position. So that was just my curiosity. It was not only about the bolts and the screws, but more about understanding the layer adhesion, because in that video you can see how important is the design. If you need some strength, you have to avoid the weaker layer adhesion, so proper design may create the printed object much stronger. Okay. In the meantime, I experiment a lot with the bolts and nuts, because that's a good method to test different materials. I have, for example, video comparison about PLA and ASA or FDM versus SLA, 3D printed bolts and screw nuts. That's also a very interesting video. And actually, I have already 2 videos with FDM versus SLA 3D printing. And 1/3 is in the progress because Siroya sent me some new resin for testing, and it will be retested versus ABS this time. So for experimenting, yes, but also in different applications, I use a lot of 3D printing, 3D printed bolts and screw nuts. Ok. Eu perguntei ao Igor sobre parafusos e o vídeo dele, que é, acho que é o mais visto, que tem o mais interesse até agora, que é sobre, ele diz que não é bem sobre parafusos e porcas, mas sim tem mais a ver com a adesão de camadas do material. Então, ele como usa muitas vezes parafusos e porcas impressas, ele tentou desenvolver algum sistema que possa imprimir com que as peças fiquem mais resistentes, que tenham mais aderência nas camadas. Então ele teve ali a estudar como fazer os parafusos e as porcas, que ele usa muito no seu dia-a-dia, parafusos e porcas, e que também tem vários mais vídeos
no canal dele, onde explica as diferenças entre o FDM e o SLA para imprimir estas peças que ele tanto utiliza. Ele explica lá nos seus vídeos qual a melhor maneira e como fazer. Vamos agora perguntar ao Igor a visibilidade que ele tem na internet. Traz coisas boas, mas também traz coisas más. E se traz alguma coisa mal para ele? So, Igor, this visibility that the internet gives you good things and bad things. There is a bad things for you or also good things? My channel is quite new and it's small so far. I didn't experience too much bad or good things. Maybe the bad things, I don't know, maybe some bad comments, but they are rare, so mostly about my bad English. The good news, as I mentioned, not much so far because it's quite new. And maybe now more and more companies send me their products for a review, from filaments, 3D printers, upgrade parts, and similar. Maybe that would I say as a advantage of this channel. Ok. Eu perguntei ao Igor qual eram as vantagens e as desvantagens, se tinham coisas boas, se tinham coisas más. E a resposta do Igor foi que, até agora, como é um canal pequenino, não tem assim ainda muitos contras. Apenas alguns comentários negativos à língua dele, que ele não fala inglês, tal como eu. Somos portugueses, não é a nossa língua nativa. E temos sempre dificuldade em fazer. Tentamos fazer, mas temos sempre alguma dificuldade em fazer. Então existe sempre aquela crítica ao inglês. Mas o Igor diz que também tem coisas positivas, logicamente, e que são melhores que as negativas, que é, ele recebe muitas coisas para fazer review, muitas coisas, alguns filamentos, algumas coisinhas, porque o canal dele também é pequenino e está a crescer, e é isso que nós estamos aqui a divulgar também. É o canal do Igor, eu espero que subscrevam o canal também do Igor, ele tem lá algumas coisas interessantes. Eu vou pedir novamente à produção que deixem rodapé ali o canalzinho do Igor, para que o pessoal possa, depois do direto, ir lá e subscrever o canal, malta. Aí seria um espetáculo os portugueses mostrarem que estamos também com o Igor e que acompanhamos lá no canal dele e essas coisas todas. E agora vou perguntar qual é os próximos objetivos que o Igor tem para o canal. Igor, what are the next objectives for your channel? Well, I want to experiment more with stronger objects, like nylon, for example. And also I'm building different test equipment. For example, I'm building a tensile testing machine, so I don't have to use my own weight, if you saw that video about the bolts and printing and the screw nuts. So it will be connected with Arduino electronics, so I can measure the elongation and the stress. And also, I'm building another machine because I want to measure the hardness of the CD printed materials, hardness and the scratch resistance, because I'm still not sure which material to use if I want to have less wears, for example, some moving parts and similar. And I want to measure that too. So I have a lot of plans. But it is a little bit hard because I have two work places and three kids, three daughters. So it is hard to find a free time for this experimenting. But all these plans are for this year. So they will be visible in 2021. Okay. Thank you, Igor. O Igor diz, pergunta-lhe quais eram os próximos objetivos para o canal dele. E ele responde que tem como objetivo agora testar outros materiais mais resistentes, como o nylon. E além de testar outros materiais, ele quer também construir uma máquina que possa ele mesmo testar a resistência desses materiais no seu canal. E penso que ele vai fazer isto agora já em 2021. So, Igor, thank you for your presence here. It's a small time, but re-presentation your channel. I hope you will have Portuguese subscribers. You're welcome. Thank you for your presence here. Thank you for inviting me. It's a pleasure being here. And it's really professional looking TV, so
It's pity that I don't understand the most of it. Yeah, I understand. Yeah. You should start another one in English, maybe. Yeah, maybe. We have another channel speak it in English. It's called Substância 3D. It's a Portuguese name, but I speak there in English. Mm-hmm. Is it a YouTube channel or live TV? Yes, yes. No, not live. It's recorded videos. It's a YouTube channel. Uh-huh. Yes, yeah. Okay. Okay, Igor. Thank you for your presence. I hope you have great channel in the future. growing your audience and great videos coming. Okay, thank you. Thank you. Okay, bye. E é isto, malta. Olha, já pedimos também ao Igor para subscrever o canal. Vou pedir também ao pessoal que está a nos ver. Está muita gente a ver, produção. Neste momento temos 116 pessoas. 116 pessoas, sejam bem-vindas e vou dar aquele recado. Para o pessoal que está a ver, que possa subscrever este canal do YouTube, onde nós fazemos os nossos diretos. Estamos quase a chegar ali aos 1000 subscritores. Falta-nos um bocadinho, malta. Se ainda não subscreveram, aproveitem, cliquem lá e subscrevam o canal. Aproveito também para dizer que nós estamos com o Instagram também ativo. Portanto, é procurar 3D Print Tuga no Instagram e é começar a seguir também o 3D Print no Instagram. Vamos passar então já à próxima rubrica, que é sugestões para derreter plástico. O Autolev dá as seguintes sugestões para derreter plástico. Mas é, malta, vamos então dar-vos sugestões para derreter plástico. Vamos então fazer entrar aqui na televisão a primeira sugestão para derreter plástico. Olha, esta semana temos aqui esta sugestão que é dada pelo Walter Reis. Ele já tinha partilhado isso aí no Facebook, mas como ele nos subornou, né? Walter Soares nos subornou com o fular, então nós tivemos que pôr aqui a sugestão do Walter. Olha, obrigado, Walter, fica aqui, a gente já vai derreter esta bobina no final, vamos começar a derretê-la já, eu e a produção e mais outra malta que está ali. Vamos já derreter isto no final da emissão. Portanto, fica aqui então a sugestão do Walter Soares. Esta dentadura que serve para pôr bicos das improvisadoras, chaves de fendas, chaves estrelas, etc. Muito fixe. Eu, por acaso, achei isto muito engraçado. Vou ver se eu consigo imprimir isto. Vamos passar então ao próximo, produção. Olha, esta é uma sugestão da produção, que ele também achou isto muito engraçado, que é uma base para copos, ou seja, uma ovelhinha que mete-se lá as bases dos copos no desenho e depois basta tirar e pôr em cima da mesa para fazer base de copos. Está muito fixe. Esta é a minha sugestão, como estamos, hoje vamos falar de Octoprint e Raspberries e etc. Eu aproveitei para mostrar aquilo que eu costumo usar com o meu Raspberry. É exatamente esta caixa. Que eu uso para o Raspberry, tem uma ventoinha grande, silenciosa, como é óbvio, e tem ali espaço ainda para colocar um disco rígido. Portanto, eu tenho um disco rígido acoplado ao Raspberry, então utilizo esta caixa bem fixe, é muito bacana, a ventoinha grande, sem fazer barulho. E foram estas as sugestões para derreter plástico. Vamos então passar a outra rubrica, que é Convidados da Comunidade. Exatamente. Vamos então fazer entrar o nosso primeiro convidado desta noite, que é o Rui Gonçalves. Olá, Rui! Boa noite, Pedro. Bem disposto aqui. Sempre. Isso é que é preciso. Como é que é, Rui? Então, estás em grande forma ou não aqui? Ou nem por isso? Sempre em grande forma. Isso é que é. Ó, Rui, então conta-nos um bocadinho. Eu conheço-te, nós falamos muito no chat, mas aqui para a comunidade que não conhece o Rui, conta-nos de onde és, Rui. Sou de Coimbra, aqui bem no centro. Pronto, tenho 39 anos e de profissão reparo equipamentos médicos. É verdade. Que é? Eu já sabia. Exatamente. Tu já sabias. Eu já sabia que a gente fala muito. Rui,
Até de quanto aqui a nós, há quanto tempo é que tu começaste aí a derreter plástico? Olha, eu comprei a Ender 3 em 2018. 2018. Mesmo para começar, para apresentar um projeto. Também lá na empresa, eu tinha entrado há pouco tempo e desenvolvi lá uma ideia e queria passá-la para algo que fosse palpável. Depois com a influência de um amigo que também tinha comprado na altura as famosas Anetes, pá, e eu a primeira vez que vi aquilo eu fiquei apaixonado. Entretanto veio a Ender 3, desenvolvi o projeto, correu bastante bem. Depois houve ali uma altura que eu parei um bocado, pá, chateava-me os tempos de impressão. Eu ficava a olhar para aquilo e eu, epá, não. Isso demora muito tempo. Teve ali um bocadinho parado, depois fui fazendo qualquer coisa. Pá, e acho que como toda a gente, comecei-lhe a tirar mais o pó, entre aspas, quando veio a história das viseiras, que eu acho que foi um boom muito grande. É pá, aí eu comecei a ver e tudo e senti-me. Eu tenho ali uma impressora que está parada. É pá, e pronto, começamos aí na luta também. A partir daí, pronto, não tenho parado. O tempo não é muito, mas tenho dado forte também. Vai-se dando um bocadinho de tudo, não é? Exatamente. Nunca mais paraste, começaste também a fazer upgrades na tua máquina e é um vício que também... às vezes o vício nem já é imprimir, é já mais o vício de fazer upgrades e pôr a máquina ali e mandar essa patinha. Exatamente. Né? Eu tenho dois vícios na máquina. Um que eu conheci logo de princípio, que é eu ponho uma impressão a fazer e eu estou com a cabeça esticada a olhar para o Nuzo e eu sou capaz de lá estar horas. Eu desligo completamente a olhar para aquilo. É o tal hipnotizar do Nuzo, eu vi isso. Epá, aquilo para mim continua a ser fantástico. Epá, e depois sim, eu fui ganhando o meu trabalho é técnico no dia a dia. E eu ganhei um gosto muito grande por ir mexendo, ir melhorando, ir piorando às vezes. É assim que se aprende. Epa, e neste momento eu adoro mexer aqui, mexer ali. Agora tenho este problema, vou procurar, é dali. Pá, está em constante afinação, como eu costumo dizer. Aprender mais um bocadinho aqui, aprender um bocadinho mais ali, sim. Não é? Faz parte, eu acho sim. Faz parte. Eu acho que sim. Oh, Rui, diz-me uma coisa, e como é que tu descobriste a impressão 3D? Esta é a pergunta que eu costumo fazer sempre aqui aos nossos convidados, gosto sempre de saber, é porque a malta é engraçado como é que a malta começa a ter contacto com isto, não é? Porque não chega, pá, vou comprar uma impressão 3D, não é? Não, foi mesmo por esse amigo que na altura comprou uma Anet. E eu, podias-me imprimir um suportezinho para o PC, para a placa gráfica, aquilo é muito pesado, pá, e ele, então, vem cá que a gente imprime isso. E foi aquele momento em que eu fiquei a primeira vez a olhar para o raio do Nuzzle sem filamento e já está. Essa sensação até hoje ninguém me tira. Eu acho aquilo fantástico. Acho aquilo fantástico. Eu literalmente passo horas a olhar para aquilo. Não me pergunto o que é aquilo tem. Eu não estou lá a fazer rigorosamente nada, mas é fantástico. É muito bom. É isso mesmo. É isso mesmo. Oh, Rui, qual era ou qual é a impressora que tu tens ou que tu gostavas de ter? Epá, se eu tivesse aquela bela carteira... Ou a carteira carregada. A carteira carregada. Eu fazia uma... Construía uma de raiz. Talvez era? Pegar numa boa estrutura da Rat Rig, sim. E fazia algo, sim. Algo que tu pudesses ir construindo, ir melhorando, fazendo updates, porque é assim, hoje o melhor é isto, amanhã já não é, já passou. Acho que sim. Exato. Acho que uma coisa customizada. Parafusos, ou seja, e chaves, mais, eu gosto. Mais trabalho de aprendizagem, não é? Eu caminho acho, por correr... Grande, aquilo, é? Aquilo nunca acaba, porque é isso. Nem tudo são updates. Às vezes tu fazes updates, há uns que valem mais a pena que outros.
mas o gosto, o tempo que tu tiveste, o que tu aprendeste, epá, isso é que traz a essência da alegria do print. Eu acho que e sim. Essa parte é fantástica. Mexer um bocadinho aqui, mexer um bocadinho ali, o que é que acontece se a gente mexer aqui, o que é que a gente acontece se mexe além, não é? Essa é que é a parte magnífica. Se eu apertar aqui, sim. O print sai mais desta maneira, se eu apertar dali, sai de outra, e por aí fora, não é? Eu acho que se consegue juntar um misto entre tirares uma boa peça, que te dá prazer em tirar uma boa peça, assim como ficas. Eu às vezes viro-lhe as costas e digo, hoje não falo mais por ti porque aquilo não quero. e depois o misto, lá está, da parte mecânica, do evoluir, do valeu a pena, viu-se diferença, não se viu diferença. Acho que tem as duas vertentes. É isso. Rui, e diz-me uma coisa, o 3D é um hobby ou acaba já começas por fazer umas pecitas para vender aqui, para rentabilizar o custo da máquina? Olha, sinceramente, é um hobby. É, principalmente é um hobby. Tenho colegas, às vezes, que me pedem algumas peças. Cheguei a vender algumas, sim, mas não acho que não pagaram o primeiro update. Mas é, principalmente é um hobby. É aquela... Chegas ao final do dia, pá, é o stress disto, é o stress daquilo, é o stress daqui. E pá, vais ali, desligas um bocadinho, chateias-te com a máquina também e... Mexes umas ferramentas. É um hobby. É um hobby. Mexes um bocadinho as ferramentas, não é? Exatamente. Rui, tens alguns prints e queres mostrar à malta ou... Olha, eu tenho aqui dois prints. É assim, eu pessoalmente não imprimo bonecos. Eu okay. acho magnífico e os bonecos que têm posto e as pinturas são fantásticas. É assim, eu percebo muito pinturas, mas de paredes direitas e não podem ser muito grandes, não ficam com santos. mas admiro muito as pinturas do pessoal. Eu normalmente, o que eu gosto de imprimir? Epá, peças ou peças que tenham utilidade ou no sentido de pá, peças mais grossas. Epá, algumas coisas cá para casa e afins. Trouxe aqui aquele porta-lápis, não sei se consegues ver, que sim, eu achei fantástico. Eu gostei muito disto. Isto é design português. Isto é da Be Very Creative, sim. Isto creio que já tem alguns anos. Isto acho que é de 2017, se não me engano. Opa, gostei de imprimir. Deu-me algumas chatices, mas gostei do resultado final. Gostei do resultado final. Opa, depois peças, é como te digo, gosto deste género de peças. Isto foi uma que eu também imprimi há uns tempos, para os headphones. Opa, que eu acho... que é útil. Eu, como também gosto de fazer umas partidinhas de jogos no PC, e dá sempre jeito de ter o material arrumado. Pronto, opa, impressões deste género. Mas é fazer utilitários, né? Sim. Coisas que tu precisas sim. Para utilitar. Sim. Ok, Rui, olha, não sei se queres dar uma palavrinha lá ao pessoal lá de casa, algum recado, algum conselho, alguma coisa? Não, pessoal, é força, manter o espírito de grupo. Eu acho que estamos lá e o grupo merece manter este espírito. Obrigado a ti, Pedro, que tens conseguido, como eu já te disse, ser a cola disto tudo. É seguir para a frente. Nós vamos tentando sempre motivar sempre um bocadinho pessoal. Pouco a pouco, acho que vamos chegando lá. Aqueles que nos querem acompanhar, eu acho que sim. Eu faço eu gosto deles ao nosso lado. Eu vejo muitas melhorias. Eu não tenho muito tempo. Eu realmente não o meu dia não tem muito tempo. Mas eu sigo e vejo lá evoluções muito grandes. Pessoal que estou com este problema, comprei esta impressora há uma, duas semanas, dois dias. Passado um mês, dois meses, eu vejo-os a tirar grandes prints. É isso? Acho que é o espírito. É de ajuda, não é de medir peças. É seguir. É isso mesmo. Pedro, estou contigo.
Rui, olha, o meu obrigado por este bocadinho que tivemos aqui. Obrigado. Sabes que o programa é um bocadinho limitado, não podemos estar aqui, mas temos que avançar. Mas olha, agradeço imenso a tua presença. Um abraço. Foi espetacular. Gostei muito. E um grande abraço. Pedro. Um grande abraço para ti, Rui. Sempre às ordens. Boa continuação. Obrigado. Foi Rui Gonçalves, um grande amigo. Nós conhecemos aqui pelo 3D, no grupo 3D Print, nos outros grupos, etc., na comunidade, e vamos sempre trocando algumas ideias. É sempre um prazer ter o Rui aqui, especialmente no direto, foi espetacular. Olha, vamos passar então a outra rubrica, produção. Impressões da semana. É isso, eu penso que seja o momento mais esperado por vocês. Digam o que é que vocês já acham desta rubrica, as impressões da semana, estas menções honrosas, o que é que vocês acham? Qual é a vossa opinião sobre esta rubrica? Deixem aí nos comentários. Malta, se quiserem sobre as outras também, exatamente, é, claro. Exatamente. Olha, já que estamos a falar em comentários, se quiserem deixar sugestões sobre temas aqui para os diretos, estão completamente à vontade. Se querem ver aqui alguma coisa numa próxima quinta-feira, se falar sobre o que vocês desejarem, deixem ao vosso critério, deixem aí nos comentários, malta. Octoprints, impressões, pinturas, é o que vocês quiserem. Tá, youtubers vos... chinesas, que havia um post de uma youtuber chinesa que rebentou em gosto de comentários. Malta do TPU é outra malta. Bom, vamos então passar à rubrica impressões da semana. Produção. Olha, antes de a gente começar a falar aqui sobre as menções também, quero também, desde já, explicar uma coisa. Este print apareceu na quinta-feira passada, ou seja, faz 8 dias. Mas atenção, os prints que aparecem nas quintas-feiras só são mostrados na outra próxima. Porquê? A nossa edição termina à meia-noite de quarta-feira, ou seja, nós escolhemos os STLs da semana, não já na quinta-feira, porque depois não dá tempo para fazer estes truques todos de OBS, etc., aqui tudo. Portanto, nós fazemos este trabalho à quarta-feira à noite, às 0 horas, eu e a produção estamos reunidos, estamos a trabalhar nisto, a colocar as coisas no OBS, etc. Portanto, os prints que apareçam já nas quintas-feiras já passam para a semana seguinte. E agora sim, vamos fazer aqui a menção ao Vitor Ângelo, que eu vi este comando e disse assim: ei, meu, temos que criar aqui uma regra nova, produção. E a produção disse: não, este print já foi depois da noite, vai ter que ser para a semana, mas tem que aparecer, de certeza. Eu que sou fã dos filmes do Arnold, achei este comando super top, para não dizer magnífico, né? A minha produção está sempre a dizer que estou sempre a dizer magnífico, isto é magnífico. Então fica a menção honrosa ao Vitor Anjo, super top. Raquel Dias também com este Dr. Doom também, super espetacular pintura, tá, reparem nos detalhes dos degraus, epá, a peça está super bem pintada, sem palavras, a malta da pintura leva estas coisas ao detalhe, ficamos, digamos, onde é que vamos buscar estas ideias para fazer estas coisas, não é? Porque isto está super detalhadíssimo. Parabéns à Raquel, também a nossa mentora, às terças-feiras. É já na próxima terça-feira que a Raquel vai estar aí, também nas pinceladas à terça. Produção? Olha, Walter Soares, o homem do Fular, com este puzzle que eu recomendei a semana passada, que é este cubo, onde as peças encaixam umas nas outras. Se quiserem o STL, ainda está lá. No link, na descrição do vídeo da semana passada, do direto da quinta-feira passada. Uma menção honrosa também ao Walter Soares para este passo. E agora temos aqui André Rodrigues, que penso que seja ele que falou, penso que na rede, que este era o segundo print que ele estava a pintar. Epá, e nós achámos este print magnífico, professor, não foi? Acho que era o segundo print do André, não era? Por acaso não vi, mas está top, né? Está excelente. Está excelente, exatamente. Eu acho que ele tinha dito, mencionado, que era a segunda impressão que imprimia. Se ele estiver a ver, ele que diga aí nos comentários se era realmente a segunda impressão que imprimia, ou pelo menos dê-me a entender que era a segunda impressão que ele pintava. E olha, parabéns, continua, é isso aí, e está muito top. Agora o André Oliveira, que também nos brindou aqui com
o holofote do Batman. Não sei se ele está a chamar o Batman, mas André, olha, parabéns, estou a gostar da tua evolução, é isso aí. Força, bola para a frente, sempre a derreter plástico, estou a gostar da tua evolução. Muito fixe, é isso mesmo. Um brindezinho com eletrónica, top. É isso que nós também motivamos aqui. Novamente, um brinde do Vitor Ângelo, aqui o Rambo, Sylvester Stallone, também top, com uma fotografia já enquadrada ali também num ambiente top também para enquadrar a sua fotografia. Vitor Ângelo, parabéns também pela tua fotografia e pelo teu print. João Correia, com esta chávenazinha, que também está muito fixe, este bolo de chá e uma chávenazinha. Parabéns também para ti, também já aqui com uma pecinha pintada. E então fica a menção honrosa também para o João Correia. Penso que seja tudo, produção. É isso? Não, ainda estamos a 70%. Ah, estamos a 70%. Agora passamos a 80%. Ok, eu pensava que era ali a chave. Uma menção ao Fábio Pires também. Estes candeeiros também estão muito top. Eu, inclusive, para ele ia um bocadinho, eu e a produção, ver se isto era impresso ou não. Tivemos a olhar, ver se realmente era impresso ou não. Okay? A gente temos que ir aí em algumas armadilhas, não é, produção? Mas pronto. Já temos que ir em algumas armadilhas, então estamos mais atentos agora desta vez aos comentários e às coisas, estamos mais atentos. Como a gente faz esta parte a partir de meia-noite, estamos desculpados, não é? Já a vista já está um bocado desfocada, então já não. É, a gente teve aqui a olhar este. Parabéns, Fábio. Muitos parabéns. O Abel Nobre também aqui com esta aranhazinha pintada também está muito fixe. Parabéns também ao Abel. Força aí, o Abel também penso que tenha começado há pouco tempo na impressão 3D, pelo menos eu comecei a acompanhá-lo nos grupos relativamente há pouco tempo. Espero que ele também se divirta neste ambiente de comunidade e que tenha mais força para nos brindar no futuro com mais prints aqui e que seja também um convidado aqui da comunidade, porque não? Abel Nobre aqui também connosco. Sim, e agora para terminar, este print também brutalíssimo do Luís Miguel. O pessoal da pintura está a evoluir a um ritmo top. Isto parece, não sei, olha, não, parece real, parece uma figura real. Eu achei isto também fenomenal, este print. E cá está a menção honrosa ao Luís Miguel. Parabéns, está super brutalíssimo. E é isto, foi os prints da semana. Vamos passar então a outra rubrica. Convidados da comunidade. Vamos então fazer entrar mais um convidado da comunidade esta noite, Francisco Araújo. Boa noite. Olá, Francisco. Boa noite. Tudo bem, em forma? Tudo sempre. Em forma? Isso é que é preciso. Francisco, conta-nos, de onde és? Sou do Oliveira de Meis, do distrito de Aveiro. Boa! Um homem de Aveiro. Francisco, e há quanto tempo andas na impressão 3D? Há quanto tempo é que começaste a imprimir? Já há bastante tempo. Em 2016 tive a minha primeira impressora, a Aneta A8, que era a típica. A típica, exatamente. Desde aí, eu sempre fui uma pessoa que gostou muito de gadgets, de eletrónica. E então comecei a mexer por aí, depois acabei por comprar a segunda e agora já tenho neste momento 5 impressoras a trabalhar. Ela! Quais são as máquinas que o Francisco Araújo tem? A antiga Aneta A8 transformei numa Core XY. Foi um trabalho que tem no Facebook, tem até um grupo dedicado a essa transformação. A segunda que tive foi a Anycubic, a i3 Mega. Que é um verdadeiro cavalo de trabalho, que essa não para. A terceira, pronto, foi a Ender, que toda a comunidade tem. E uma Sunlu S8, que é pouco conhecida, que é tipo uma CR10, só com um preço normalmente base de 200 euros. É um bom preço para o tamanho que tem. E pronto, a última, que foi a Sapphire Plus. Depois de ver, como é óbvio, o canal e as funções, também me dediquei a Sapphire Plus. Eu vou deixar de fazer reviews no canal, porque a malta depois vai atrás das impressões que eu compro. Nada disso. Olha, e diz-me uma coisa, qual é a tua opinião sobre a Sapphire? É boa, é má, deu dores de cabeça, como é que tem funcionado? É a tal bem? Situação. Depende um bocadinho também da sorte. Há pessoas que ela às vezes vem 100% de início,
há outras que, pronto, eu tive problemas pessoalmente com o firmware era tal coisa, metia a imprimir, mas contava o tempo, mas ela não se mexia, não arrancava dali. Mas lá, com um bocado de paciência e com a ajuda também de Pedro na altura, que mandei vir o Autolab para corrigir também alguns problemas de firmware, lá consegui meter a trabalhar e agora não tem parado. Tentando a funcionar top. Elas vêm realmente muito reguladas, mas depois com ali com umas afinaçõezitas, elas lá encarrilham e seguem depois para as impressões. E tens feito impressões top com ela ou nem por isso? Sim, sim. Ela tem estado a trabalhar bem. Às vezes é algumas brincadeiras, às vezes elas trabalham bastante porque vendo algumas impressões. Mas ela trabalha bem. A vantagem é a velocidade que se consegue atingir relativamente às cartesianas normais. Claro, exatamente. Epá, isso é uma grande verdade. A gente habitua-se a imprimir um objeto em 30 minutos, já não queremos voltar para uma hora, né? Ou 45 minutos, vá assim. Exatamente. Eu às vezes até no slicer posso me esquecer de mudar de impressora e às vezes vê-se uma diferença de 5 horas naquela para 10 horas noutra. É uma diferença. É mais ou menos isso, né? Não digamos que seja assim bem na realidade, mas a vantagem é sempre certeza. Francisco, e como é que tu descobriste as impressoras 3D? Pá, é a tal pergunta que tem que ser sempre feita. Como é que a malta descobre as impressões 3D? Como eu disse, eu sempre fui uma pessoa ligada à tecnologia e à eletrónica. E já, antes de ter comprado, já andava a pesquisar, já andava curioso. Curiosamente, quando comprei a impressora, não foi para mim. Foi uma prenda na altura de aniversário, que juntámos todos e oferecemos a uma pessoa. Só que essa pessoa não encarrilhou com a impressão 3D. Não se deu bem e a impressora acabou por vir ter a minha casa e comecei eu. Boa. Estás também ligado à eletrónica, é fantástico. Exatamente, a tua peça, que nós recebemos aqui do puzzle, era um lift of fun com umas pilhas e... Exatamente. Foi a peça que tu enviaste. Também fazes algumas coisinhas em eletrónica, Francisco? Eletrónica nem tanto. Faço, pronto, como diz, trabalho, entre aspas, porque o meu trabalho não tem nada ligado à impressão 3D. Isto é tipo um hobby que tem se tornado num extra neste momento. Eu sempre soube lidar bem com eletrónica e sempre tive curiosidade como as coisas funcionam. E neste momento, como eu lido muito com lithophanes e peças personalizadas, achei melhor fazer para o puzzle também, relativamente ao que eu faço na impressão 3D. Ok. Muito fixe. Nós recebemos aqui aquilo e dizem, pois, tem um lithophane, eu tiro ali o lithophane, tem umas pilhas, tem uns lados, isso vai dar luz, pumba. Eu fiz, muito fixe. Ficámos a dizer, epá, olha, está aqui, malta de eletrónica. Francisco, eu ia te fazer tal pergunta, mas tu já respondeste quantas impressoras é que tinhas, mas agora eu vou-te passar aqui um vale, podes comprar o que tu quiseres, mas só podes comprar uma, atenção, não podes comprar uma. Qual é a máquina que tu vais buscar? Não era só propriamente uma impressora, era um projeto, porque é algo que para ser feito bem demora algum tempo, que toda a gente já conhece, muita gente na comunidade conhece, que é a Voron 2.4. Ok. Porque eu acho que é algo que vale bem a pena, só que, sejamos realistas, mesmo a comprar as peças e mesmo que mandemos do AliExpress, por aí fora, nunca gastamos menos de 700, 800 a 1000 euros, dependendo também de quem iremos construir. E neste momento é algo complicado na fase que estamos. Exatamente. E já vais, talvez não há bocado a falar, vais comercializando umas pecitas. O que é que tu costumas fazer? Espera aí que dá-me um segundo. Ok. Francisco vai buscar ali as pecinhas para nos mostrar. Francisco também está na nossa comunidade. Como eu disse, principalmente é as luas. Na câmara não dá para ver bem, que é as luas com fotos. Cheguei a enviar, quando tinha postado no grupo, umas fotos, alguns LEDs interiores, porque é tudo interior, para alguns membros do grupo que me pediram, e eu mandei sem problemas. Neste momento, estas,
as de, esta é, por exemplo, a de 100mm, as de 150, é algo que tem saído muito. Principalmente foi, o dia dos namorados foi mesmo, não pararam, as impressoras estavam sempre, parava uma, mete outra. Natal também. Dia de pais, tem alguns pedidos, não tem assim muitos, para elas não pararem, mas depois tem outras brincadeiras idas que se vai fazendo para além disto. Francisco, diz-me só uma coisa, não guardes ainda a tua bola, a tua lua. Desculpa? Não guardes ainda a tua lua. Okay. Tem pilhas? Funciona com pilhas? Tem aqui um encaixezinho, não sei se consegues ver. Tem okay. Bateria interna. Ok. Tu consegues carregar aí a bateria? Sim, sim. Quando vendo isto, vem o adaptador e o comando. Para além dela ser de toque, tem o comando de LED. Muito fixe. E as pessoas podem brincar com isto, as crianças adoram estar a brincar com isto, porque isto muda de cor na mão. E pronto, já fica carregada, a bateria dura mais ou menos 2 horas e meia, 3 horas. E depois, pronto, até tenho para as luas de 150mm, tenho até um encaixezinho que é a própria base, já carrega na base. Que escusam de andar com cabos a encaixar. Podes pousar a lua lá naquela base e ela está sempre a dar luz, é isso? Sim, exatamente. Ok. Muito fixe, muito fixe. Sabes que eu nunca imprimi uma lua dessas? nunca me despertou a curiosidade. Mas, produção, vamos imprimir uma lua daquelas, é? Eu acho que sim. Há muitas pessoas que ficam um bocado intimidadas, mas é uma questão de paciência, como tudo na impressão 3D. É uma questão de paciência, quais são as definições ideais para o que é e ter muita paciência, porque, como é óbvio, queres imprimir uma coisa com qualidade, vai demorar bastante tempo. Claro, e os lithophones são peças que têm que ser com alguma qualidade, porque se vai notar. Exatamente. Sempre com a luz, não é? Francisco, tu tens algum Instagram, alguma página de Facebook, queres deixar aqui a nós? Tenho página de Facebook, mas a página de Facebook é FA 3D Laser, porque também faço umas pequenas gravações a laser. Boa. Mas nem é tanto por aí que eu vendo. Eu vendo para revendedores, principalmente. Que tem algumas páginas como Infinito. São algumas das páginas com que eu trabalho e eles fazem a revenda ao comprador final. Ok. Eu acho que estão ali perguntas da comunidade, Francisco. A minha produção vai passar a fazer ali as questões. É verdade. Temos aqui uma questão do Oscar Pinto e pergunta a ele: quais as tuas definições preferidas a imprimir as luas? As duas, que é a de 150 e a de 100mm, as luas. As luas. Eu percebi as duas. Sim. Desculpa. Não há problema. É assim, o principal que não nos podemos esquecer é, com calma, a impressão, tentar estar entre os 40mm por segundo e os 50. Se puder, até o ponto ideal, segundo até alguns youtubers e algumas coisas que eu pesquisei também, era de 35-40. Mas também, sejamos realistas, se queres fazer isso para vender, se fazes a essa velocidade, estás 2-3 dias para imprimir uma lua. Pois. E a qualidade, por exemplo, na Ender, que não sei se o pessoal sabe os múltiplos de 0.4 ou 0.04, que supostamente imprime melhor, em vez de usar o 1.2, ou melhor, o 0.12 na impressão no bico, acaba por sempre ficar melhor do que um. É algo muito estranho, tem a ver com matemática, mas consegue ficar realmente melhor. Cheguei a testar isso, a 0.12 ficava melhor que a 0.1 a imprimir as luas. E depois é calma e velocidade, e por exemplo, se imprimirem as luas grandes, elas em algumas partes precisam de suportes, porque senão é uma inclinação um bocado íngreme e acaba por ficar com alguns defeitos. Ah, ok. O próprio lua tem que levar suportes por dentro? Por acaso, eu nunca imprimi isso. Não por dentro. Eu uso alguns por fora, mas só quando a lua é de 150mm, ou de 15cm, ou de 20. Porque, principalmente nas partes principais, como eu uso a parte que depois... Isto aqui depois pode ser retirado e mudado, por exemplo, se avaria a bateria ou avaria o LED. Eu tenho uma chave própria para abrir e mudar o LED, pode acontecer. Nunca me aconteceu-me uma vez em mais de 200 a 300 luas, porque veio um LED defeituoso também. Embora eu teste sempre no início e não estou a noite toda com isto ligado, sei que passado 20 minutos desligava-se e começava a piscar. Foi um LED defeituoso.
Okay. E felizmente entregar uma lua foi uma questão de abrir e substituir. Como eu uso esta parte, às vezes por ela estar aqui na parte de baixo, quando principalmente é muito grande, como isto faz uns pequenos pontinhos para fazer o efeito lunar, das crateras lunares, pode criar alguns defeitos. Mas uso só uma coisa mínima no início, onde a inclinação é muito grande. Depois pode seguir sem problemas, que não causa problemas. Claro. Pessoal que está a ver, que tem dúvidas sobre luas, está aqui Francisco, que é o homem das luas. Não sei se há mais alguma questão, produção. Temos uma questão também do AJ Nogueira, que pergunta: qual os LEDs de bateria que usas? Boa. É assim, eu posso mostrar-vos ali um demo, só um segundo. Ok. Prontos. É basicamente isto. Vamos só pedir à produção para te pôr em full screen, por favor. Ok. É basicamente isto. Conseguem controlá-los também no AliExpress. Isso é feito problema... por ti ou é feito por não, ti? Não, já é comprado assim. Neste momento eu tenho um fornecedor que me envia, porque eu compro em grandes quantidades. Porque encontras no AliExpress, mas o problema é que no AliExpress já começa a custar, principalmente por causa dos portes, que aumentaram muito este último ano por causa das novas leis europeias, já começa a custar com portes volta de 7, 8 euros cada um. Ok. Eu acho que estão ali mais questões para ti, Francisco, da comunidade. É verdade. Sim, temos aqui outra questão do Trail Noob, que pergunta: qual a espessura da parede? A parede dos litofanes normalmente é máximo que eu uso, é máximo é 2.6, a mínimo 0.8. Porque depois o litofane, nunca se podem esquecer é que os litofanes têm que ter um infill de 100%. Porque se te meterem um infill de 25% ou 30%, bom, quando passa a luz, basicamente vai-se notar as camadas do infill. Yeah, e é isso mesmo. Ou a melhor opção, que eu tenho usado mais recentemente, é meter um infill a 0%, mas meter os perímetros a 99%. Ou seja, vai fazer tudo em perímetros. Como isto tem um máximo de 2.8 de largura, vai ser tudo perímetros, não vai existir infill e acaba por ir dar ao mesmo. Ok. E fica com boa resistência, Francisco? Sim. Elas às vezes caem bastante. Às vezes acabam, quando estou a meter à carga ou a acabar de encaixar isto, já muitas me cair. Elas põem-se aí a pinchar, parece bolas ping-pong. Mas aguentam bastante. Boa. Produção, temos ali mais questões? É verdade, temos aqui mais uma questão de outro conterrâneo nosso, que é o Paulo Gago, que pergunta: as bolas permitem a impressão de uma foto completa de uma pessoa ou imagem? Sim, sim. A impressão, eu por exemplo imprimo muitas, tal situação, com a luz, se calhar não conseguem ver tanto aqui a foto, neste caso este é para um cliente, e esta só tem uma foto, mas normalmente faço foto de um lado e uma frase do outro, ou então okay, uma foto de um lado e do outro, porque isso não vai alterar o tempo de impressão, nem vai aumentar o custo. Por isso é que muitas pessoas me pedem para adicionar frases e etc, porque não aumenta o custo, o tempo de produção da bola irá ser o mesmo. Por isso, a única coisa que se tem que lembrar é trabalhar no Photoshop minimamente para poderem tirar os fundos das fotos, porque houve muitas pessoas que diziam que apareciam quadrados quando iam meter a foto. Tem que se lembrar que tem que usar a foto da lua. Aconselho ir ao site da NASA, que tem lá em 8 capas e 4 capas, fazendo download da foto. Adiciono sem fundo a foto que vocês querem e fica isto, já não fica o quadrado com a foto adicionada em cima da fotografia da lua. Boa, muito fixe. Olha, temos ali mais uma questão, nós depois não vamos conseguir, mas olha, fica desde já a pressão, o que tu achas desta ideia? Nós temos aqui um direto sobre liftofanes e convidarmos o Francisco Araújo para vir falar aqui um bocadinho de liftofanes. Excelente. Sem problema. Francisco, aceitas o desafio? Aceito. Epá, nós não vamos ter aqui tempo para, se calhar, vão aparecer ali mais questões no chat. Eu também vou estar aqui no chat e quando puder respondo, não há problema nenhum. Ok. Ok, mas olha, fica já desde já o desafio para um direto sobre liftofanes em um próximo direto.
um especial livro de fãs. Talvez tu possas dar aqui uma dica depois, umas dicas ao pessoal. Parece-te bem, Francisco? Sim, sim. Fica já o convite feito. Ok, depois nós agendamos isso. Vem então a última pergunta, a produção. Pronto, olha, nós temos aqui algumas perguntas, mas pronto, depois o Francisco também vai responder, não é? Claro. Então vou perguntar aqui mais uma do Oscar Pinto, que pergunta: a foto colocas em negativo? Não, a foto uso sempre em positivo. Uso sempre em positivo. Eu já esperei também fazer em negativo, que, como quando estive a pesquisar sobre litofanes e etc., fui aprendendo ao longo dos tempos e dos anos que tenho feito. Se metes em negativo, a diferença não é, não vais ver quando estás a imprimir e nem se vai notar na impressão. E é assim, quando estás a ver o positivo, quando estás a modelar a imagem, é muito mais fácil estar em positivo que estar em negativo. E não precisas de metê-lo em negativo, usa normal, positivo, porque se meteres até em negativo e depois te esqueceres, quando fores a imprimir, de a transformar outra vez em positivo, o que vai acontecer é que vais imprimir a foto mesmo em negativo, que eu vejo muito pessoal em grupos de litofanes que estou com esse problema. Porquê? Porque acabou por se esquecer e acabou por imprimir e às vezes a perder 40 horas numa impressão e vais a ligar a foto e a própria foto está negativa. Exatamente, exatamente. Malta, olha, Francisco, foi Francisco Araújo. Francisco, foi um prazer enorme ter-te aqui este bocadinho. Foi curto, pois para as questões que estão a aparecer sobre o Lift of Funds, mas olha, fica desde já aquilo que nós falámos e vamos prometer, se o Francisco aceitar o desafio, logicamente, fazer aqui um direto sobre Lift of Funds. Obrigado, Francisco, pela tua presença. Desde já. Obrigado, malta. Um abraço. Boa noite. E continua, Pedro. Força. Obrigado, obrigado, Francisco. Um grande abraço. Malta, e é assim, olha, vamos fazer já, num direto, arranjamos um próximo tema para o próximo direto. Não sei se será o próximo ou será outro qualquer, mas iremos convidar Francisco Araújo, se ele quiser, para disporem as vossas questões todas aqui no direto sobre List of Fans e algumas coisas que ele queira também mostrar a vocês que ele saiba fazer. Mas agora vamos já diretos ao assunto da noite, que é Octoprint. Então, vamos fazer entrar os nossos, nós não temos um convidado, mas temos dois convidados. Vamos fazer entrar, então, os dois convidados. José boa noite, Elias, Pedro. E Rui. Olá, boa noite. Olá, pessoal. Boa noite. Olá, Pedro. Tudo bem? Tudo fixe. Tudo. Olha, então, esta noite temos só que te aprender, não é, malta? Já ouvimos dizer qualquer coisa sobre isso, não é? O Rui vai-nos dar aqui algumas dicas sobre instalação e segurança, não é, Rui? Que é a tua área. Sim. Ok. Pronto, epá, eu e o Zé trabalhámos juntos já há uns anitos, na mesma empresa, e partilhámos um interesse comum, que é a impressão 3D. O Zé, estás relaxado comigo, que injetaste uma Sapphire Plus, e tu, Pedro, também. Portanto, ando aqui a guerra com esta porra há umas semanas. Mas, de resto, o Octoprint foi entre Lima e Farinha, pá. Mas a Sapphire está a melhorar. Pá, eu até queria fazer um brinquedozinho para mostrar, mas depois ficou-me assim, estás a ver? Portanto, eu vou mandá-la para São Brás da Portel, mas vai atrás da carrinha, não vai dentro da mala, de certeza. Bom, mas sim, tens razão, nós somos da área de segurança, estamos ligados à tecnologia e estamos ligados à segurança, e quando começámos a ver alguns dos artigos que a malta estava a publicar e das questões que estavam a publicar, pá, muito sinceramente, o Zé teve mais um ataque cardíaco. Eu já tinha morrido há muito tempo quando comecei a ver o que a malta andava a fazer. Pá, antes de começar qualquer coisa, pá, não exponho o vosso Octoprint. Epá, não quer ser aqui o advogado do diabo, não sei. Epá, não abram a porta 80, por favor. Epá, pensem naquilo que estou a fazer antes de o fazer. Bom, Rui, José... verdade seja dita, nós fomos um bocadinho também esquisitos. Esquisitos, é verdade. Nós todos os dias vemos coisas e sabemos coisas que a maior parte do público não sabe.
e não têm, muitas vezes, a consciência dos perigos. Se calhar, estamos demasiado dentro da área e sabemos demasiado os perigos da internet, não é? Mas a verdade é que o Octoprint é uma ferramenta perigosa nas mãos erradas. Quando acedido pelas pessoas erradas, não é? Esse é o problema básico. Mas hoje, não só vamos mostrar como é que se instala, como depois podemos aceder ao Octoprint remotamente de maneira segura, sem correr grandes riscos por aí além. Okay? É isso que nós queremos aqui ver, como ter o Octoprint em segurança, como fazer uma instalação. E agradeço desde já a vossa disponibilidade esta noite para mostrar um bocadinho do vosso conhecimento. Sei que o José também tem andado aí na luta com os plugins, também vai mostrar aí alguma coisa sobre plugins esta noite, não é, José? É isso. Exatamente. É isso que a gente quer ver. É isso mesmo que a gente quer ver. Eu não sei se o Rui já está pronto para começar. Já estamos prontos. Oh, produção, okay. Mete aí o coisa massa, acho bem. É o menino fofinho da produção, se faz favor. O menino fofinho, exato. Já estava. Okay. Peço desculpa, meu caríssimo produtor. Isso, exatamente. Mas roda o palco. Bom, isso mesmo. O que é isto? Epá, fiz um PowerPoint. Malta da tecnologia precisa de PowerPoint sempre, não é? Portanto, claro. O que é que era isto hoje? Há coisas que não mudam. Há coisas que não mudam. Uma vez de vendas, sempre de vendas. Bom, esta é a Gina. Escusa-me de perguntar, o último nome dela é a Gina, portanto, e o que ela diz sempre, ela tem um feitio particular, ela é fundadora do projeto Octoprint, é alemã, eu gosto de ver os vídeos dela que são muito, muito pragmáticos, muito terra a terra, e o que ela está sempre a dizer, e ela tem esta fotografia com o perfil dela, que é enviem-lhes os logs antes de perguntarem a pergunta. Antes de dizer, o meu Octoprint não funciona. Epá, mandem-me logo. Mandem-me os seus logs. Aquilo tem lá uma funcionalidade de mandar upgrade dos logs, o update dos logs, e a coisa funciona. Bom, entretanto, eu vou partilhar isto também. Vocês podem fazer um pause agora aqui. 2 segundos. Ok, este é o site. Tem a parte do Octopi, que é aquilo que eu vou mostrar a instalar. Eu tenho um Raspberry Pi que comprei hoje de manhã. Aqui prontinho para a gente fazer um teste. Tem, aqui o Murilo fez aqui um vídeo há uns tempos atrás de como instalar. Portanto, se vocês quiserem seguir isto e verem em brasileiro, força. E o Pedro fez-me aqui uma questão das multiprints. Epá, eu estive a ver a coisa. Eu só tenho a Sapphire, infelizmente. Mas lá chegaremos. É outras. Agora, neste momento, multiprint só não tenho forma de testar. E o multiprint já requer um conhecimento técnico um bocadinho acima daquilo que o tempo nos permite aqui. Isto porquê? Porque já requer fazer balanceamento de instâncias, já requer instalar uma única vez, afinal, e depois replicar as outras instâncias. Portanto, é um processo que acaba por ser um bocado repetitivo, tem ali umas coisas um bocadinho mais técnicas, pá, mas quer eu, quer o Pedro, quer o Zé Elias, estamos sempre disponíveis no grupo para ajudar. Já percebi que o Nuno Farinha usa multiprint, é mais uma vítima para ser o alvo a ajudar. Produção, agora vamos trocar aqui a minha câmara. Okay. Ou quer que... É só pedir 5 estrelas. Então vou aqui trocar a câmara. Pagas no fim, atenção. Exatamente. É medronho. Bom, eu comprei hoje um Raspberry Pi, tranquilíssimo. Passo a publicidade que foi ao patrocinador, mas ele não me deu, eu paguei por ele. Portanto, a Mauser... Foi a Mauser, muito bem. Exato, a Mauser vendeu-me um Raspberry Pi, um cabinho de monitor, vocês não precisam de comprar, a não ser que o queiram. Portanto, isto é o Raspberry Pi, para quem não conhece, é esta caixoleta. Sem as ventoinhas, portanto, isto não traz as ventoinhas, nem estes dissipadores. Estes dissipadores são pagos à parte, pá, são... Ventoinhas são 5 euros, os outros coisas são para 4 euros e tal. Esta ventoinha é de 5 volts, mas eu liguei a 3 volts, que é para não fazer muito barulho. Portanto, estes pins aqui são os headers, portanto, tem os IOs, os inputs, outputs, e os GPIOs, portanto, os headers são porreiros para fazer coisas como, por exemplo, vocês podem pôr uma borda de relés, que eu até tinha para aqui, mas acho que o levei lá para dentro, para o pé da impressora,
Há umas bordezinhas de relés que vocês podem ligar aqui e o Octopi pode controlar, ligar e desligar a impressora, que é o que a minha está a fazer, que é ao fim de imprimir, 30 minutos depois, desliga-me a impressora, as luzes e, se tiver imprimido durante a noite, sempre poupa-se um bocadinho. Bom, isto traz 4 portas USB, USB 3 e USB 2.0 e uma porta gigabit de rede. Traz também Bluetooth e wireless. Uma coisinha destas custa 89 euros, ao que é, porque este é o de 4 GB. Eu tenho em produção, na minha impressora, um Raspberry 3, que, para o efeito, chega e sobra, mas já que tinha que comprar um, comprei o 4 em vez de ser o 3. Mas o 3 funciona, o 3B, com 1 GB de memória, funciona perfeitamente. Bom... vou ligar aqui isto. Portanto, isto, a forma como tenho um transformador aqui em casa, pouco ou nada interessa a coisa, mas é um transformador. Muita atenção ao transformador que vocês metem aqui. Isto é USB-C, mas os Raspberry Pis precisam, no mínimo, dos mínimos 2.5 amperes de corrente. Porque se estiver abaixo disso, a coisa não pia. O dissipador deixa de funcionar, portanto, se vocês comprarem um dissipador, ele começa-se a queixar e o Octopi tem engasgos. Portanto, o USB acaba por não funcionar tão bem. Portanto, a vossa impressão, neste caso o Octoprint, acaba por ser o que vai lançar o G-Code para dentro da impressora. Portanto, se a meio da impressão o G-Code deixa de fluir, portanto, deixam de ter pontos cartesianos, pontos de referência, a impressora vai parar. Portanto, com o filamento a correr ou a não correr. Portanto, vai ter ali problemas. Portanto, não ponham muita coisa em cima disto. Usem, eu por exemplo aqui estou a usar uma fonte de alimentação 3 amperes, é perfeitamente normal, a da Raspberry Pi é 3 amperes, eu aqui estou a usar uma que por acaso é, portanto, é PoE, portanto isto o meu switch cá de casa é alimenta a rede, portanto dá-me 3 amperes diretamente à placa, mas no mínimo 2,5. Bom, okay. O que é que tenho mais? Produção desktop, se faz favor. Ok. Bom, isto é o... Desculpem, aqui. Bom, aqui no site do Octoprint, octoprint.org, há de ter aqui uma coisa que é o download. Portanto, vou ao download, tem aqui o Octopi. O que é o Octopi? O Octopi é uma distribuição de Linux. É uma distribuição baseada no sistema operativo que está feito para Raspberry Pi, que é o Raspbian, que a Raspberry Pi é uma fundação, caso não conheçam, o Raspberry Pi é uma fundação inglesa que faz este hardware open source. Portanto, código aberto, desenvolveu isto, e é uma fundação que o objetivo era a educação dos microcontroladores. E tiveram muito sucesso porque eu, por exemplo, uso Raspberry Pis para tudo em um par de botas, porque é extremamente simples de os configurar. E tem uma distribuição Linux, baseada em Debian, e o Octopi é baseado nisso. O Octopi, a vantagem é que já vem todo pré-feito. Nós é meter e atar ao fumeiro. E depois o Jordi sai feito. Traz uma coisa que o MJPEG Streamer, que é porreiríssimo, porque permite que fazermos, não sei se vocês já têm visto os timelapses da malta. Os timelapses é a câmera que fica ligada ao Octopi pode tirar fotografias de x em x segundos, de x em x minutos, cada vez que o Z move. E aquilo guarda-me a imagem. Este MJPEG Streamer, o que vai fazer é fazer essas screenshots, essas imagens mais fluidas para dentro do Octopi, do Octoprint, neste caso. Eles dizem que não é recomendado para um Pi Zero. O Pi Zero é uma coisinha muito pequenina, pá, não tem memória suficiente. Portanto, eles dizem aqui um 3, 3B ou 4. A diferença entre um 3... B ou um 3 mais Plus, o 3B tem 512 MB de memória, o 3B Plus tem 1 GB de memória. O 4B tem 2, 4 ou 8 GB. Não vale a pena ir para os 8 GB. Os 8 GB, pá, custa 100 e tal paus, e a não ser que queiram pôr isto a tirar cafés, acho que não vale a pena ir para os 8 GB. Para o Octopi, 3B ou 4, 2 GB ou 4 GB. Eu comprei o de 4 GB porque, lá está, gosto de fazer mais coisas. Mas nem sei se vou pôr este agarrado à impressora. Se é que a impressora fica cá em casa. Mas isso é uma questão que a gente depois logo vai conversar.
Se não é, sou Pedro. Bom, adelante. Adelante. É fazer o download aqui do Octopi. Eu já fiz o download. Eu recomendo fazer o stable. Eu experimentei os nightlies. Os nightlies é as compilações durante a noite. Que a malta que está a dizer oi para o Octopi faz. Esta de 64 bits, que é aquilo que o Raspberry Pi de 4 aceita ou leva, não funciona também, não era estável. Portanto, a estável está perfeitamente bem, porque não nos interessa o sistema operativo, interessa-nos aquilo que está em cima, o conteúdo que está em cima do sistema operativo. Neste caso é o Octoprint. O Octopi é só o sistema operativo. É o Windows, não me interessa se o Windows é o 7 ou o 8 ou 10, interessa-me é que o Octopi seja a versão 1.5.3, à data de hoje. Ok. Bom, estas instruções estão aqui em inglês, eu estou com o Mac, portanto eu vou ter aqui uma DMG, uma IMG, que é uma imagem, basicamente é um CD antigo, uma imagem de um CD, e depois vou usar o Etcher, que é um software que vai gravar, converter esta imagem, um disco inteiro, num cartão SD. Portanto, vocês precisam de um SD card, um micro SD card, depois quando me dá para outra câmera já vos mostro o que é um normalíssimo daqueles das câmaras, dos telemóveis, perfeitamente tranquilo, no mínimo 16 GB, porque se vocês quiserem time-lapses, aquilo vai ocupar espaço, eu recomendo, e comprei um de 32 GB. Pormenor técnico nos cartões, é importante vocês escolherem um cartão rápido. O que é que eu quero dizer com isto? Existem milhares de cartões no mercado, existem milhares de cartões SD, eu recomendo os das máquinas de vídeo. Eu uso os da SanDisk Ultra, porque são os mais rápidos. São de 120 MB, sem 120 MB. Aqueles da Auchan, do Jumbo, do Alibaba, daquilo que vocês quiserem, que fazem 80 MB, 60 MB, são porreiros para pôr na máquina de lavar. Tirando isso, usem coisas decentes. Que é, pá, não vale a pena, por 10 ou 15 euros de diferença, vocês têm um cartão rápido e não têm problemas, porque isto é um sistema operativo. Imagina vocês terem no vosso PC um disco rígido em que lá dentro trabalha a pedras. Hoje em dia estamos tudo a mudar para solid state, portanto, para ser flash, para ser muito mais rápido o acesso. Estamos a falar de 6 GB de acesso. A maioria dos discos mecânicos trabalha na ordem de 1,5 GB, 2 GB de acesso. Portanto, sim, os Classe 10 são aqueles que interessam, ou os Ultra. Portanto, eu comprei este e isto custou 24 euros, ou não sei o que, 32 GB. Portanto, não, também não é uma fortuna nenhuma. Para 16 GB custa 16 euros ou 17 euros. O que é que é preciso fazer depois de usarem neste caso eu uso o Etcher, que é este softwarezinho aqui, o Etcher, aquilo que fez foi agarrar na imagem do Octopi e gravar dentro do cartão SD. Isto demorou 20 minutos, 10 minutos, uma coisa assim qualquer, depende da velocidade do cartão. E pronto, a partir daí, é preciso, vocês têm que configurar, porque isto, o Octopi está feito para se ligar por wireless. Também permite ligar por rede. Eu não vou mostrar aqui ligar por rede, porque requer um bocadinho mais conhecimento de Linux. Mas o meu que está em produção está ligado por rede, porque eu não gosto de pôr este tipo de equipamentos para wireless por causa de confiança e por causa de wireless cai por alguma razão ou aquilo deixa de funcionar por alguma razão, mais ou menos porque tenho aquilo na garagem, o wireless pode não chegar decente e para a minha impressão e não apetece. Então usei o cabo. Este por default, vocês têm aqui este fecheirinho, que é este WPA suplicante, que é um fecheirinho que está dentro, e eu vou mostrar aqui. Isto, entretanto, saiu só um bocadinho. Onde é que isto está? Ontem o Zé estava a falar, e tal, não tenho acesso, estou em Windows, não tenho acesso ao SD card. Não, o SD card tem um folder, tem uma partição, tem um disco, se vocês assim quiserem, quando metem outra vez, que se chama boot. Este boot é acessível, ou pode ser acedido, quer em Windows, Linux ou Mac, sem qualquer restrição. Isto é em FAT32, portanto é perfeitamente... Eu não tinha acesso à partição do Linux. A essa exato, mas esta boot tens sempre.
Sim, este tabu tens sempre. Quem queira pode copiar alguns fecheirinhos para aqui. Isto também não tem muito, tem 200 megas de espaço. Pode copiar alguns fecheirinhos que queira copiar para aqui, em Windows ou em Mac ou aquilo que for, e depois, dentro do Linux, copia um ponto que quiser. Os fecheiros que vocês têm que tomar atenção é, se vocês quiserem ligar um TFT ou uma... alterar a resolução do ecrã, do HDMI ou algumas configurações, este config.txt é referente ao Raspberry Pi, ao hardware do Raspberry Pi. E depois há aqui dois fecheirinhos que são interessantes, que é o OctoPi Network, o OctoPi Network deixou de ser usado, portanto esqueçam este fecheiro. É o OctoPi WPA suplicante ou o OctoPi.txt, portanto são estes dois fecheiros que são os importantes na coisa. Aqueles que nós vamos ter que mexer quando estamos a instalar o OctoPi a primeira vez. Bom, este, o OctoPi Supplicant, tem a ver com o wireless. Portanto, eu vou dizer aqui qual é que é a minha rede. Mais uma vez, ele permite uma rede WPA Encrypted 2 ou WAP. WAP é altamente inseguro. WAP, por favor, não ponham isto na vossa rede em casa. Porque senão, epá, estás-me a assustar. WPA leva um bocadinho mais, porque a chave é rotativa. Portanto, agora, em WEP, se quiserem, procurem no Google WEP Crack e tem milhares deles. Portanto, isto não usem só a favor. Se quiserem que o vosso OctoPipe seja Access Point, também podem fazê-lo. Mas pronto. O que é importante aqui é, isto vem comentado, tal como vocês já viram em alguns outros fecheirinhos de Linux, isto vem comentado, portanto ele fica com este cardinal antes dos fecheiros. Portanto, ele de origem vem assim. O que é que se tem que fazer? Tem que se vir aqui ao WPA, que é o recomendado, vocês metem a vossa rede wireless, portanto tiram aqui a partir do network estes cardinais, colocam a rede aqui e metem a password. Depois vem mais abaixo, isto não vem aqui, isto não vem cá, a dizer Country PT Portugal. Eu é que já adicionei isto. Portanto, é, vocês copiam de um que esteja cá, fazem Country igual a PT Portugal. Isto porquê? Isto tem mais a ver com a razão do wireless, do Wi-Fi, do que propriamente com o OctoPi ou aquilo que seja. Portanto, o Wi-Fi, neste caso em Portugal, temos 12 canais disponíveis. 13 canais disponíveis. Nos Estados Unidos só existem 11. E ele, por default, pode vir ou em GB ou US. Nós, em Portugal, temos 13 canais disponíveis. Portanto, o nosso espectro wireless é superior. Portugal, Espanha, Comunidade Europeia em si, tem 13 canais disponíveis. Portanto, se vocês usam os access points mais evoluídos, podem calhar, o vosso access point pode auto-eleger um canal que esteja fora da rede dos Estados Unidos. Portanto, deixam o Raspberry Pi não se vai ligar. Bom, isto muito no fim, deixem-me estar sossegadinho, não mexam, e é só fazer save da coisa e espetar lá para dentro. E já vos vou explicar. O OctoPi.txt, deixem-me só mudar aqui outra coisa, é para vocês verem isto com cores, tem a ver com a câmara. Eu tenho aqui uma câmara do chinês, que isto custou, não sei, pai, 3 euros ou 4 euros, uma coisa assim qualquer, que já vou mostrar, que é uma coisa muito da má, mas comprei hoje uma muito da fixe, nos senhores que começam por M e acabam em L0, uma câmara endoscópica com 2 metros, que é a minha ideia, para pôr diretamente no nozzle, encostada quase ao nozzle, para estar ali a ver e ficar com enjoos de movimento. Mas é sempre fixe. Bom, o normal é vir aqui o camera alto, e vocês têm a câmara automaticamente certinha, direitinha. Eu tenho uma Genius 100 de wide angle. Portanto, tem um fundo, como tenha a Sapphire, e a caixa da Sapphire é grandita, e aquilo mexe com o caraças em termos de o Core XY. Não dá para pôr uma câmara diretamente na mesa. Ainda não tive capacidade para imprimir os suportes para aquilo, porque o seu Pedro... Adelante. E queria fazer um mount para a câmara, mas eu tenho uma câmara específica, e no site do Raspberry, do OctoPi, do OctoPrint, tem lá estes settings de como fazer e o que é que devem fazer para
para as vossas câmaras. É tranquilo, é câmara USB igual a options e depois pôr aquilo que lá está no site. Não, não se stressem com isso. Está lá. Eu tenho esta Genius F100, que é uma que não é recomendada por default, mas que tem, é a que tem o wide angle, portanto, é o maior ângulo de visão. O que é que eu alterei diretamente aqui, que normalmente não está ativo? É a questão dos timelapses. Eu gosto dos timelapses mais levezinhos e optei por ter um camera streamer MJPEG. Vocês só têm que tirar os cardinais destes dois aqui e deste aqui do streamer MJPEG e a coisa fica a trabalhar. Não usem HLS, que a coisa está assim um bocadito ainda meio tosca. Funciona bem no Raspberry 4. Se forem para o Pi 3, não usem definitivamente porque o processador não aguenta. O FFmpeg é muito mais pesado que o MJPEG. Ok? Bom, este aqui já está. Eu vou comentar isto aqui também. Desculpem, vou pôr aqui o câmera alto e vou espetar o gajo lá para dentro. Como é que se espeta lá para dentro? É tão simples quanto ele vem por este default e eu vou pôr aqueles que já tinha cá. Já tinha cá meus, portanto, vocês também perceberem o que é que... Portanto, ele já os copiou para lá. Já os copiou para lá. E não copiei. Copiei. Não copiei isto. Bom. Está copiado. 5 estrelas. É tirá-lo do PC. E agora... Miguel, passa lá para a câmera. Desculpa lá, se faz favor. Produção, desculpa. Tudo certo, bom, tudo agora, certo. Tá? Tudo certo. Pá, desculpa lá. Então. Olha, por acaso, este até o que vamos usar é um 16 GB. Portanto, está aqui, é um SanDisk 16 GB. É o HC1, neste caso é um classe 10. Tem aqui este Czinho 10, A1. É o tal que estava a dizer aí no fórum. Bom, okay. Deixa-me só fazer uma ressalva, Rui. É só para dizer ao pessoal que eu, quando uso cartões de memória nas minhas impressoras, é exatamente esse cartão que aí está. SanDisk Classe C. Não há outro cartão que eu use sem ser esse. É um dos melhores cartões. É. Não te vai estragar a impressão no meio, porque o cartão falhou a meio da impressão. Estás a fazer uma impressão de 30 horas e ele falha às 27 horas. E então é exatamente esse cartão que eu uso, está aí nas minhas máquinas. É sempre esses cartões. Eu tenho uma catarefada desses cartões. Recentemente passei para Octoprint, mas sempre que as minhas máquinas têm cartão de memória, é exatamente esse que está. Peço imensa desculpa, é só mesmo fazer esta salva. Não, fazes bem. O 32, cuidado que há algumas máquinas que não aceitam o 32. Eu, por exemplo, eu tenho uma Robin Nano na minha e o 32 nem sempre o gajo reconhece. Portanto, cuidado, sim, sim. O 16 GB aceita sempre. É o mais, portanto, funcional, é o 16 GB. É, exato. O Merlin recomenda o 16 GB. Eu já experimentei o 32 GB, já fiz um aparelho com 32 GB, mas a gaja não gosta muito. Bom, virando isto ao contrário, cuidado com os conectores aqui, com as manápolas, né? Não usem luvas de boxe quando estão a montar estas coisas. Portanto, isto, o Raspberry Pi tem aqui o micro SD card e é posto nesta posição, ok? Pois nesta posição, isto não tem gatilho. O 3 tem um gatilho. Portanto, vocês empurrarem para dentro, ele salta para fora. No 3, este não. Este fica só lá, fixo, não tem mola. Okay? Portanto, não se assustem que o 4 seja diferente nisso. É outras diferenças do 3 para o 4. Bom, vocês aqui vão ver aqui umas luzinhas a pescar, uma vermelha e uma verde. A vermelha é que ele tem power e a verde é que ele está a ler o cartão. Nunca, nunca... Nunca, volto a referir, nunca tirem o cartão com ele ligado. Dá a geneira da grossa. Normalmente, cerca de 90% das vezes, ele nunca mais volta a ligar o cartão. Depois tem que voltar a fazer o processo todo de reinstalar. Bom, eu vou dar agora guia de marcha. Produção, isto... Para pôr agora o ecrã, correto? Ainda não. Ah, ok.
O gajo não ligou. Aqui ligou. Isto não é só a produção que está a barraca. Isto não é a produção. A produção hoje está em grande. A produção hoje está em grande. É o gajo da câmara que está em barraca. Bom, ele está a ler. Eu realmente vejo o gajo a ler, mas eu tinha aqui uma coisa de captura e o gajo não... Espera aí, deixa lá ver aqui. Acho que já está agora. O ecrã já está a aparecer agora. Ainda há pouco estava às cores. Mas... Não. Espera aí. Era aí que... Não, isto aqui... pois, isto é a bazuquice normal da grossa, que é... Liga-se na porta errada do HDMI e isto nunca há de funcionar, não é? Entendias? O material tem sempre razão, não é? Quando não tem, tinha que o martelo. Exatamente. Bom, então vamos lá passar aqui. Eu troco aqui. Miguel, deixa estar. Neste momento, ele foi abaixo naquela câmara. Ah, foi abaixo? A outra câmara foi abaixo... Temos aqui esta, mas não estamos a ouvir a voz do Rui. Sim, convém entrar, Rui. Eu acho link, que ele morreu eletrocutado. Ele já está, já entrou, certo, produção? Ah, agora já está aqui, vou adicioná-lo. Já está. Ok, agora sim, Rui. Agora não estás agora sim, boa. Bom, isto... Já estávamos a pensar em Linux eletrocutado. Portanto, isto é aquilo que, se vocês ligarem o cabo HDMI, vão ver, ok? Portanto, isto é o Linuxzinho, a password por default, portanto, vocês quiserem pôr o cabo, quiserem pôr aqui um teclado e ligarem o gajo, façam uma coisa rápida e simples, que é mudar a password disto. Portanto, por default, o utilizador é PI, e a password é Raspberry. Extremamente difícil e interessante, não é? Como tem muito. É altamente complexo. Rui, deixa-me só te interromper, porque aqui é um ponto muito importante. 90% da malta que instala o OptoPrint coloca um username e uma password no OptoPrint. Não é esta password, ok? Isto é a password do OctoPy. Password de acesso à root do Linux. Não tem nada a ver com o OptoPrint. São passwords diferentes, são usernames diferentes. Ok. É mesmo isso. Bom, estamos de volta aqui à coisa. Portanto, a forma mais simples de fazer é a Raspi menos config. Portanto, isto é o Raspi config, é o configurador por defeito do Raspberry. Portanto, vocês o que fazem é entre o utilizador PI e a password de Raspberry. Ah, ainda por cima. Chato do caraças. Ah, tem que fazer uma coisa que é sudo. Sudo em Linux quer dizer elevar o privilégio para um utilizador administrativo. Se assim que se pode chamar. Okay. Isto é uma forma airosa de dizer passas a ser o master da máquina. Então, ok. Ele pergunta aqui o que é que queres fazer, se... que estás, tens certeza o que queres fazer, vamos pôr outra vez a mesma password. É o Raspberry, né? Portanto, é a password do utilizador PI que dá acesso também a Raspberry. Está aí num comentário também do PassWD, também serve, é verdade, sim senhora, mas eu queria mostrar este menu que é para ter um bocadinho mais de conteúdo para falar. Portanto, O que é importante fazermos aqui? Irmos ao System Options, Password. Vai aqui, vai ter uma password nova, ok? E ele vai perguntar cá em baixo qual é que é. Eu acho que esta é a nova password, que eu não consigo ver, produção. Que é? Produção? Está lá o meu nome, já está ok. Portanto, aquilo que pede a password tem que pôr a mesma password duas vezes. Nada de anormal. Uma coisa que eu gosto de fazer, não é aqui, é aqui no Performance Options, Overlay System, não é este, onde é que está o outro? Advanced Options, ok, é exatamente, desculpem lá, venham ao Advanced Options, e há aqui o Expand File System. O que é isto? A imagem do OctoPy
ou do Raspbian só ocupa uma percentagem do cartão de memória. Se nós metemos lá 16 GB, ele provavelmente está a ocupar na ordem dos 2, 3 GB. O resto, ele não vai usar. Portanto, o que é que eu recomendo? Faça o Expand File System e ele vai usar o cartão inteiro. Portanto, isto é só fazer aqui uma coisita, que ele vai fazer o Expand, ele já fez o Resize das partições de root. Isto porquê? Quando fazem updates, quando há logs, ele vai tudo restar na partição de root. A vossa máquina, o vosso pai tem menos probabilidade de bloquear se vocês fizerem isto e de encher. Bom, e o resto é vir aqui ao update. A única coisa que é preciso fazer, faz-se a primeira vez, ou faz-se de vez em quando, vê-se aqui de vez em quando fazer o update a esta tool, porque às vezes vão-se lançando uma coisa que são os drivers de hardware novos, que os Raspberries têm uma comunidade grande a desenvolver e vão desenvolvendo drivers novos, nomeadamente os drivers de vídeo. Se vocês usarem depois mais tarde TFTs com o Octodash, o Octodash é um TFT para aqueles que querem substituir em parte os TFT, o controle da impressora, sair do comando da impressora, se tiverem, ou se não tiverem, para o Octopi, vocês podem ter um TFT touchscreen que é comandado. E normalmente esses drivers são atualizados por esta tool. Bom, uma coisa muito rápida a fazer, depois disto, é um rebootzito. E como é que se faz um reboot à máquina? Sudo, da mesma forma, super user admin, reboot. Também já vi que aqui o Ricardo Costa aprendeu a grande custo quando o cartão fica cheio, o Raspberry Pi não arranca. Se a partição de boot não tiver 1 mega de espaço no mínimo, ele não vai arrancar. Ok. Isto aqui leva... se aparecer onde está ali o 3D Print Tuga TV um raiozinho nesta fase, aparece ali um raio, é porque a vossa fonte de alimentação não tem comida suficiente. Quer dizer que estão a usar abaixo dos 3,2... Neste caso estão a usar abaixo de 1 ampere. Portanto, tem que passar para 2,5 amperes, como estava a dizer. E ele aparece lá. Bom, daqui desta parte está tudo ok. O que é que nós temos que saber daqui? É o que é aquele 172.32.10.134, que é, neste caso, a minha rede de casa. Portanto, neste caso, a minha rede de laboratório aqui de casa é esta A10.134 e é aquilo que vocês vão ter que usar para se ligar ao Octopi. Okay? Ok. Produção, agora vamos passar para o desktop que eu vou fazer share. Ok. Um segundo e vamos continuar com a coisa. Ora, cá está. Muito, muito obrigado. 7.2, portanto, isto é basicamente um 7.2, 32, 3.4. Portanto, fixaram aquele númerozinho, é Octopi. Ok. Ele demora o tempo de demorar e a paciência é dele. Já está a carregar. Já está a carregar. Portanto, eu vou aumentar aqui para a malta ver. Sim, é a primeira coisa em inglês, mas depois dá para mudar para português algumas das coisas. Atenção, a tradução para português não é das piores, mas também não é das melhores. Okay? Mas vamos continuar com o que há. Se eu, neste caso aqui, é fazer o restore de um backup, eu posso ter outro Raspberry Pi ou outro Octopi já montado e quero fazer um upgrade. No meu caso seria isto, ia à minha instância que eu estou a usar em produção, fazia um backup lá, eu já vos vou mostrar como se faz, e chegava aqui, fazia o browser aos meus fecheiros e fazia um upload and restore e ele ficava exatamente igual ao que está em produção. É uma coisa impressionante. Desde que as versões do Octoprint sejam iguais, da versão que eu tenho aqui a instalar, seja igual àquela que está em produção, ele até copia os STLs e os G-codes, pode copiar também os timelapse todos integrais para aqui. Ele faz uma réplica exatamente igual, que é 5 estrelas. Okay. Outra coisa, é mandatório, é ter que pôr um utilizador. Epá, eu normalmente ponho admin. Cuidado, há um unexpected feature, uma feature um bocado
parva, no meu ponto de vista da área de segurança, que é o username, neste caso, é case sensitive. É sensitivo. Portanto, tem que respeitar maiúsculas e minúsculas. Se eu agora estou a criar este utilizador como admin, tudo em minúsculas. Se eu a seguir fosse fazer o login como admin com o A maiúscula, falhava. Mesmo que a password estivesse correta. É uma coisa que aprendi da pior maneira. Falhei não sei quantas vezes até perceber. Então, afinal, o nome do utilizador é sensitivo. Bom, create account. Siga para Bingo. Aqui, isto é outra coisa. E neste um com ela. Aqui eu recomendo fazer o Anonymous Usage Tracking, porque a Gina, é assim, vocês se quiserem seguir a Gina e perceber o que é que ela faz, e ela faz vários vídeos também online para a comunidade, e acho que é uma cadência, não sei se é semanal, se é mensal, eu normalmente vejo com algum atraso. Ela fala muito deste do Tracking Octopi.org, que são... basicamente, ela não faz o tracking do que são os vossos STLs, do que são os vossos G-codes, ela faz o tracking dos error codes que acontecem. Portanto, os erros que vão acontecer no vosso Octopi, quer a ligação com a impressora, quer erros que a impressora devolve ao Octopi, ao Octoprint, ela vai coletando isso e vai recebendo aqui no tracking ID. Eu normalmente aceito, porque já li o Privacy and Policy, parece-me tranquilo. Ela, sendo alemã, tem umas regras muito, muito apertadas na Alemanha, portanto, ela sabe o que está a fazer. Outra coisa, é para vocês, isto é recomendado e vocês podem aumentar aqui, isto é pelo ver se tem ligação à internet. Isso pode-se ligar a um servidor de domínio da Google. Neste caso, o 888 serve perfeitamente. Dá para fora, se ele resolve o nome 5 estrelas, e eu recomendo fazer o Connectivity Check para aquilo que o Zé vai falar a seguir depois dos plugins, porque a maioria deles precisa disto. Ok. Neste um, o que é este Blacklist? Há uma data de plugins que podem ser, como em tudo na vida, positivos ou negativos. Nós não abrimos a porta da nossa casa a toda a gente. Há malta que só de olhar para ela, pá, não abrimos a porta. No entanto, ou aceitamos ou não fazer uma lista de entradas. A equipa está a fazer uma lista aqui neste site, neste blacklist.json, em que eles vão coletando feedback da malta, que alguns plugins que são menos bons para a utilização. Portanto, eu recomendo ativamente que a malta faça o plugin Blacklist, a não ser que queiram instalar um plugin mais esquisito. Por exemplo, a MakerBase tem um plugin para o wireless das Robin. Não é um plugin oficial. Eu não consegui instalá-lo. Davam-me uns erros. Pode ter sido por eu ter isto ligado. Mas também não vou tirar grande partido da MakerBase do Wi-Fi, porque o Octoprint faz-me aquilo que eu quero. Mas pronto, só para alertar isso. Okay. Bom, aqui vamos à parte mais gira, que é, vamos pôr aqui o nome da coisa. Vamos pôr o nome da vossa impressora, não é? Eu tenho uma Safari da Treta e um modelo que um dia vai funcionar. Definam bem a vossa mesa. Estás-te a rir? Não te rias. Isto vai separar para ti. Não estejas a rir. Bom, qual é que é a origem? Vocês, se olharem de cima para a impressora, qual é que é o vosso ponto de entrada? Onde é que os vossos endstops estão? No caso da minha, está no lower left. Há quem tenha ao centro da mesa. E podem escolher. Se for circular, podem escolher também. O heated bed. E neste caso a minha é uma 310. Mais ou menos. Por uma 310, mais ou menos. Por uma 350. No meu caso é 340, mas tudo bem.
Se tem uma caixa ou enclosure, se tem um heated chamber, portanto vocês podem ter, para aqueles que têm a máquina fechada e que têm aquecimento de ambiente, ele pode ter um sensor também, e ele vai monitorizar no Marlin, principalmente, vai monitorizar a sonda de temperatura. Aqui é os motores, ele vai ler isto depois tudo do Marlin, para quem tem Marlin, pelo menos a 2.0, ele vai ler isto tudo, portanto não esteja a chatear muito aqui. Aqui no hotend, qual é que é o nose diameter e quantos exceduras é que tem. Okay. Este aqui, ele não lê do Marlin, porque o Marlin não tem esta informação. Agora, Zé, queres tu falar? Ah, sim. Firewall finish aí. E basicamente... Era a parte sobre esta do finish, antes de irmos para aí. Oh, produção, ponha lá outra vez, já chegou a coisa. Bom, okay. Ele diz aqui, nunca deixe a vossa impressora trabalhar completamente sozinha. Isto são equipamentos eletrónicos de consumo. Isto não é a ciência da NASA. Apesar da NASA já ter ido a São Brás de Alportel para minar outras coisas. Mas não... Não façam. E depois, diz aqui, muito, eu vou traduzir isto: you should also never make your Octoprint instance available for everyone in the public internet. Eu vou traduzir isto para português, que é para uma Torres Vedras, como sou eu, português saloia, com muito orgulho. Não deixem os vossos Octoprints do lado fora da porta. A malta não gosta. Há aí uns gajos chatos como o caraças, que andam à procura da assinatura do Octoprint. O Octoprint tem uma coisa que se chama octopi.local de assinatura. É super fácil descobri-lo. O Octopi, quando arranca, mostra-se todo. O Octopi, na porta 80, só falta dizer, ataquem-me. Não o façam, só a favor. Pronto. Se gostarem do Octopi, suportem a rapariga. Exatamente. Que ela te faz o meu trabalho. E dito isto, existem dezenas de plugins na internet. Hoje vou-vos mostrar só um plugin, okay? Que acho que é um plugin fantástico, que na versão mais básica é gratuito. E deixem-me cá. Ah, só para dizer, aquilo depois do finish, aquilo fica feito. Ou produção, se quiser só pôr aqui a tela outra, o ecrã. Isto é... A entrada do Octopi, do Octoprint. Portanto, isto é o default. Vocês aqui têm o Serial Connection, enquanto o Zé arranca ali aquilo, é só pôr aqui o Auto Connect, escolhem qual é que é, como o nosso amigo Pedro Gonçalves já referiu várias vezes, 115.200 é o default que devem pôr no vosso Marlin, se tiverem Marlin, RepRaps, aquilo que for. O serial port, ele vai reconhecer automaticamente assim que ligar o USB. Eu não tenho o meu USB aqui ligado, mas ele vai reconhecer. E isto é sempre a aviar. Agora vou ligar aqui a câmera só para vocês verem que vou ligar o USB da câmera. E uma forma. Aqui as configurações é aqui em cima nesta chavinha de coisas. E webcam. E aqui está ela. Portanto, a câmera é muito tamanhosa. Esta câmera é muito tamanhosa. Mas pronto, automaticamente a coisa está a bombar. Vocês. Fizer aqui close e for aqui ao control, a câmera vai arrancar. Portanto, vocês podem comandar aí a vossa impressora quando ela está ligada e estão a ver a mesa, não é? Estão a ver a mesa a trabalhar. Exatamente. Portanto, isto é 5 estrelas. Outra coisa que eu gosto, bravo, é que o terminal, que eu agora aprendi uma coisa, que é o G-Code, e mando uns comandos lá para dentro da impressora, portanto já tenho aqui o meu todo quitado, depois já mostro aí o meu se vocês quiserem. Zé, queres pegar agora? Já estás aí, ok? Isso é para quando o Pedro diz assim, olha, manda aí assim, tu é vais partilhar. Lá, tinga. É logo? Okay. É logo? Exatamente. Logo a bombar. É só produção, partilhar agora aí o meu. Já está. Já estás, Zé. Já estás no ar. Basicamente isto é o meu Octoprint. Ok, já tenho aqui uma série de plugins instalados. Um deles mostra o que eu estou a imprimir neste momento. Bastante interessante de cura. Ok, e antes ainda até de falar da segurança, eu gosto imenso deste plugin. Neste momento estamos a ver o meu cura. Eu sei que o Pedro não gosta
do Cura, mas eu gosto imenso, porque se eu fizer um slice... Não, eu estou curado. Portanto, eu faço o slice no Cura, automaticamente, deixem só isto acabar. Mas quem tem o Simplify 3D também há solução. Não é tão fácil, mas também há solução. Basta clicar print with OctoPrint, ele manda-me o G-code para o OctoPrint e aqui em baixo aparece-me o G-code e só tenho de mandar imprimir. Tenho aqui também a minha câmara neste momento a bombar a força toda, como podem ver. Estou com uma câmara acabadinha de instalar, instalei há bocado, porque aos voos do AliExpress, e está a funcionar muito bem. E em relação a poder aceder a isto a partir da rua, que é o que nos trouxe cá de modo seguro, qual foi o melhor plugin que eu encontrei? Ora bem, já o tenho instalado, mas vou-vos mostrar. É o Spaghetti Detective. Isto é muito fácil de instalar, é mesmo muito fácil de instalar. Basta, assim que vocês instalam o plugin no, e sabem instalar o plugin, certo? Basta vir frente, Plugins Manager, Get More, escrevem aqui Spaghetti, a mim não vai aparecer porque já está instalado, e fazem um install. Este plugin é espetacular, porque tem três funcionalidades que eu acho fantásticas. Assim que o instalam, ele tem um pequeno wizard que, para instalarem a aplicação no telemóvel, pede-vos um código que é gerado no telemóvel, vocês metem aqui e fica automaticamente configurado. No telemóvel, permite vocês verem a impressão em tempo real. Muito parecido com o que está aqui, com esta parte aqui de baixo. Isto é o que aparece no telemóvel, ok? Portanto, a impressão em tempo real, podem fazer o pause, o cancel, e tem aqui várias informações. Se acederem através de um PC, e aqui estamos a falar de um PC que esteja na rua, portanto, do nosso router para a frente, qualquer parte do mundo, se acederem ao spaghettidetective.com, basta fazer um login, com as vossas credenciais e estão lá dentro. Tem aqui duas funcionalidades muito, muito interessantes. Uma delas é conseguir aceder ao próprio browser, ao GUI, ao gráfico do AutoPrint de forma segura. Clicam aqui e fazem um túnel SSL de 256 bits. Na prática, o que vocês estão a fazer é uma VPN entre o PC que estão a utilizar alguns no mundo e o vosso OctoPrint. Cria uma VPN 256 bits, SSL, tal como quando acedem ao home banking ou a qualquer site que comece por HTTPS, de forma segura estão no vosso OctoPrint. Okay? A única diferença aqui é que não conseguem ver a imagem do vídeo, por motivos óbvios, por largura de banda e tudo mais. Mas de resto, tem todas as funcionalidades como se estivessem a aceder dentro de casa diretamente do browser. Outra funcionalidade muito interessante, isto é muito fácil de instalar, portanto, não tem que estar a fazer port forwards no vosso router, não tem de estar a fazer NATs, não tem de estar a meter o AutoPrint, como eu vi sugerirem, terem numa DMC. Então, é impensável. Portanto, não precisam de fazer nada disto, basta instalar este plugin, configurar o plugin que são dois ou três passos muito simples e está feito. No entanto, este plugin tem ainda uma coisa muito mais interessante, que é a procura proativa por falhas de impressão. Okay? Como é que ele faz isto? Faz isto através de um algoritmo na câmara, as imagens estão a ser recolhidas pela câmara e, digo já, funciona muito bem. Vou-vos mostrar aqui os time-lapse que fiz ontem, até com outra câmara. E se vocês virem aqui,
Este correu bem, este correu bem, este correu bem, este falhou. E falhou porquê? Reparem no vídeo. Estava tudo muito bem, até que, a certa altura, a impressão resolveu-se soltar da cama, como acontece milhares de vezes a todos nós, não é? O algoritmo conseguiu detectar que a peça se tinha soltado da cama e automaticamente meteu uma impressora em pausa. Eu hoje de manhã, quando cheguei à impressora, tinha a impressora parada, em pausa, portanto ele ativou a pausa do Merlin, é óbvio que isso tem que estar ativo no Merlin, mas quase todos nós já temos isso ativo no Merlin, e escusei estar a arranjar um esparguete para o almoço e a gastar filamento desnecessariamente, ok? Como nós temos visto aí em fotografias, montes de esparguete pela impressora toda. Reparem na agulha, não sei se... A própria agulha, pelo algoritmo, começa, estão a ver? Ele a detectar esparguete já ali do lado esquerdo, ainda é muito pouco. Exato. Ok, mas a agulha começa logo a dizer, eu acho que há qualquer coisa que já não está muito bem. Ainda não tenho bem a certeza, portanto deixa continuar a impressão. E assim que aquilo caiu tudo, ele parou a impressão, meteu a impressora em pausa e deixou de gravar. Okay? Isto funciona muito bem, eu estou completamente rendido a esta funcionalidade. Mas, tenho aqui outra também falhada, da mesma coisa. Pronto. Mas nem tudo são rosas. Qual é o problema? Primeiro mês, nós temos tudo gratuito. Ok? Temos o Sparguete Detective a funcionar 24 sobre 7 horas por dia. Portanto, temos de ter todas as impressões a serem monitorizadas por este algoritmo. Se vocês verem aqui no meu canto superior direito, tem o botão de infinito. Mas, ao final do mês, temos três opções. Temos a versão free, nada de borla. Temos a versão Pro, custa 4 dólares por mês. E quais são as grandes diferenças? A versão free apenas nos dá 10 horas de detective. Ou seja, a aplicação funciona. Só esta parte de monitorização de erros é que só nos dá 10 horas. Ok? No caso de pagarmos os 4 horas, os 4 dólares, já temos 50 horas. E podemos comprar mais horas adicionais. Ok. Dizemos, cada 80 horas custa 2 euros por mês, por exemplo. Se quisermos 300, custa 5. Também não é nenhum bicho de sete cabeças, mas tem-se de pagar. Como se tem que pagar, existem aqui algumas coisas interessantes que eu vos vou falar, que é, se vocês repararem, por exemplo, neste time-lapse que eu fiz, tenho aqui um focus feedback. Ou melhor, neste aqui. Tenho um focus, que deu a geneira, tenho um focus feedback. Que até tem duas ampulhetas neste quadradinho. Estão a vê-las? Se eu clicar aqui, o que é que ele me vai dar? Ele vai me permitir responder a um pequeno questionário que vou ajudar a empresa Sparguetti a melhorar o seu algoritmo, ok? Okay. Ele aqui mostra-me uma fotografia e pergunta-me se dá Sparguetti. Eu digo sim, porque tenho aqui um bocadinho. Ok, sim. Pergunta-me se aqui há, eu digo sim. Aqui não há, digo não. Aqui há ali um bocadinho, digo sim. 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 Sim, claro. Ok. E ele vai-me oferecer 2 horas de monitorização. Top. Ok? É uma maneira de nós, além das 10 horas gratuitas que temos ao final do mês, todos os meses, eles dão-nos 10 horas, agora passa a ter 12. E respondi aqui a este questionário. Mas mesmo assim, todos nós sabemos que 12 horas é muito pouco para o tempo de impressão, que a maior parte de nós está 24 ou 24 horas a imprimir. Portanto, o que é que eu diria para fazer?
No primeiro mês estão à vontade, deixem isto a monitorizar à vontade. A partir do segundo mês, o ideal é nós desativarmos a procura por falhas e conseguirmos, à mesma, fazer tudo o resto, ver as imagens, ver as temperaturas que estamos a utilizar, as horas, vemos tudo. Só não fazem aquela monitorização ativa, nem metem a impressora em pausa, se der a geneira. E quando tivermos a imprimir peças, nós achemos que pode dar a geneira, já temos aquela sensibilidade, epá, isto se calhar estamos não a ver como é que corre. Ou quando saímos ao pé da impressora para ir dormir, por exemplo, não é? Epá, eu esta impressão não tenho bem a certeza se isto vai correr bem. Vou meter a monitorizar. E gasto estas horas naquelas impressões que eu tenho mais dúvidas se vão correr ou não bem, ok? E isso bom, basta aqui claro. Ativar e desativar e ele depois vai tendo aqui um vai-nos dizer quantas horas ainda temos disponíveis aqui em cima e vai fazer um countdown dessas horas mensalmente, ok? Basicamente okay. É isso. Mais coisas que podemos fazer através daqui. Imaginem que temos a impressora toda bonitinha e estamos trabalho, na casa de um amigo, fomos visitar o Pedro tem um G-Code porreiro, podemos mandar automaticamente um G-Code para o Octoprint remotamente através do Spaghetti Detective e ele envia diretamente para o Octoprint também, ok? Portanto, isto é, okay. É um plugin muito interessante. Mesmo na versão gratuita, é muito interessante e é uma maneira de vocês acederem remotamente ao vosso Octoprint. Voltando aqui ao Octoprint, e só mesmo para terminar, uma coisa também que eu acho que é bastante importante, um plugin que é muito importante. Este dashboard é muito giro. Eu gosto muito deste dashboard e é muito útil. E conseguimos, por exemplo, estão a ver aqui, estou a ver a layer que está a imprimir e consigo monitorizar o andamento da layer, também é interessante. Mas este é um plugin que eu penso que todos deviam instalar, principalmente quem não fez aquilo que o Rui Bretos disse há bocado, que é instalar uma fan e os dissipadores no Raspberry, okay? Ele, quando se compra, não traz dissipadores, nem sequer... Não seja forretas, pá, custa 8 euros, pá. Não seja forretas. É verdade. Eu, por exemplo, não o comprei. E os seus DM têm lá. Os seus DM têm lá, se toca com fartura. Eu não sabia que ele não trazia, portanto, não comprei. Agora já tenho, é óbvio. Quando comecei a perceber que conseguia fritar um ovo no processador do Opto, comprei logo... Ou mais. Os dissipadores. Mas para terem uma ideia, sem câmara instalada, e a câmara puxa pelo processador, como é óbvio, sem câmara, o meu processador estava a 70 graus. Okay? Não faço a mínima ideia onde é que eu ia se eu lhe metesse a câmara. Neste momento tenho o dissipadorzinho de alumínio colado ao processador, tenho a fan na caixa, e ele está uns confortáveis 38 graus com a câmara, está mesmo bom. Mas este é um plugin interessante, vocês conseguem monitorizar o hardware do Octoprint. Outro plugin é o Wi-Fi, procuram por Wi-Fi, é o único que há. Também é bastante interessante, conseguem aqui ter a informação sobre a vossa rede, a velocidade a que estão ligados, qualidade do sinal, a rede a que estão ligados, ok? Agora já sabem que a minha rede chama-se CyberJIoT, é onde estão os meus dispositivos todos da IoT, ligados e atentos. E basicamente é isto. Podes mostrar o EEPROM Editor, para quem gosta de mexer no Merlin, no RepRap, não sei o quê. Ou Pedro, não sei se conheces este, mas este é fabulástico. Agora não funciona aí. Se quiseres, eu posso mostrar o meu, mas o meu, a única coisa que difere é. Para quem gosta de compilar o Merlin, para quem gosta de compilar o Merlin, tem aí a lista das capacidades que
o Maryland suporta. Coisas é. Como, eu não sabia que a minha não tinha o arco welder ativo, os baby steps estavam mal configurados. Outra coisa, desativem o binary file transfer, se acha bem. Pá, não ativam isso, que é a forma como a malta injeta firmware para dentro da impressora. É pá, usem os cartõezinhos para, quando estão a fazer um processo que tem um risco de vocês ficarem com pisa-papéis do tamanho de uma impressora, não o façam online via wireless, muito tão pouco. Façam-no com o cartãozinho, se faz favor, vão à impressora e ponham lá o firmware que queiram. Não claro. Façam via Raspberry Pi ou OctoPi. É muito mais fácil via OctoPi, concordo. É muito mais simples via OctoPi, concordo. Não façam. É aquilo que eu recomendo. Porque nós hoje, é assim, o Spaghetti Detective é 5 estrelas. Está na cloud. Acede à vossa claro. Máquina. É porreiro. Imaginem que aquele 200 megas. Vocês não têm noção, ou a maioria de nós, se calhar, não têm noção que o firmware são capas. São capa bytes. 400, 300, 400 capa bytes. É minúsculo. Injetar aquilo num payload, numa mensagem de um túnel, é básico. Se a vossa impressora rejeitar isso à partida, vocês têm aqui uma segurança que ninguém vai pôr firmware manhoso naquilo. Em que troca-me o Z com o X e temos aqui uma caldeirada. Ou troca-me... basta fazer uma coisa tão simples como eu montar para dentro de uma Sapphire como a minha, trocar o termistor da cama com o do nozzle. Tenho um thermal runaway logo imediato e nunca mais aquilo arranca na vida. Portanto, a impressora passou a ser um pisa-papéis. Portanto, não o façam, só favor. Portanto, se quiserem fazer isso, agarrem no cartãozinho, ponham o cartãozinho no PC, copiem o software que o Pedro gerou para vocês, ou que alguém na comunidade que vocês confiam. Outra coisa, não vão aos fóruns pedir, só favor, firmware para a vossa impressora. Vai dar a geneira da grossa, como deu na minha. Obrigado, Pedro Gonçalves, por me safares dessa. O gajo aprende com os erros, normal. Eu só estou a alertar para não vão aos fóruns buscar um firmware que este é quase parecido, diz plus em vez de pro, é quase igual, e depois a coisa não funciona e a cama sobe em vez de descer e desce em vez de subir. É porreiro. Obrigado, Ivo, foste 5 estrelas a ajudar. Obrigado, Pedro, foste 5 estrelas a ajudar quando eu tive as guerras com o meu firmware. Façam via cartão, não façam via OctoPi, se faz favor. Repensem duas vezes antes de... Epá, isto é muito mais fácil. Quantas vezes é que vocês fazem updates de firmware mensais? Há malta que faz todas as semanas, é? Não ponham o Spaghetti, então. Ponham a máquina, ponham o Raspberry isolado. Não ponham na internet. E mesmo assim é arriscado, deixem-me só responder aqui uma pergunta para não ficar mal visto no meio disto. Responder aqui ao Basílio, fico sempre bem. Aqui ao Basílio PT, que diz: a falar de segurança e mostras o SSID da tua VLAN da IoT. Bem, Basílio, eu mostrei o meu SSID porque sei que é um SSID seguro e até pago um jantar no Belcanto. Conseguires invadir a minha rede, ok? Eu não tenho um router da Bell ou da Vodafone a distribuir certo. Não, o gajo até bate palmas, José. A gente até bate palmas só para tentar. Se ele conseguisse entrar, exatamente. Não é que. Não, é assim, a melhor segurança é a distância entre o cabo e a porta da rede. Isso é a melhor segurança. Exatamente. Se aquilo não estiver ligado a nada, aquilo está seguro. Exatamente. Posso-vos dizer que há 20 anos atrás, mais coisa menos coisa, fui chamado ao Estado-Maior da Marinha para automatizar o sistema de envio de mail do Estado-Maior da Marinha, ok? Eu não sabia bem o que é que isso significava. Quando cheguei ao data center, percebi que o sistema de segurança do mail da Marinha era um gourmet. Quando eu digo um gourmet, é um soldado, uma pessoa sentada num banco com um despertador que, hora a hora,
ligava um cabo RJ45 ao servidor da SMTP, esperava 5 minutos e desligava o cabo. Isto era a segurança, e era a melhor segurança que existia, porque eu não ligo para você nada. Verdade é essa. Agora, mas isto é uma boa prática, ter o SSID escondido e não estar a propagar os nossos SSIDs para o mundo. Porque claro, as pessoas de fora, se não souberem que existe aquele SSID, também não conseguem ancar. E é uma das opções, qualquer router mais básico que seja tem, é esconder ou não fazer um broadcast do nome do SSID. Isto é uma boa prática. Okay. Eu não faço, porque lá está, tem várias barreiras de segurança, ok? O meu router da Vodafone só faz de relay, é uma bridge autêntica, não tem nada ativo, não tem firewall, não tem wireless, não tem absolutamente nada ligado. Depois tenho uma firewall a sério, que controla toda a minha rede wireless, os meus APs, a minha autenticação, os meus devices, está tudo agarrado ao MAC address, tudo com IPS, DNS. Está tudo seguro, por isso é que eu posso dizer o meu SSID é este, ok? Ok, mas isso muito bem, dias. Muito bem. Mas também não recomendo a ninguém implementar isto em casa. Isto custa muito dinheiro. Okay. Olha, malta, eu estou preparado para instalar tudo o que vocês falaram. Já tenho aqui um Raspberry, já tenho uma câmara endoscópica, já estou pronto para, como o Rui disse, estou ali pronto para a Maria com o nozzle. É aqui minha, olhei, também fui lá buscar hoje. E também tenho uma lâmpada não, para tirar o print. A lâmpada é bonita, eu sei que o Marco tem lá as lâmpadas muito bonitas, é verdade. Mas a câmara, se vocês comprarem esta câmara lá, tem mesmo os LEDs muito aparinhos. Então, é, vocês escusam ter os LEDs todos da impressora ligados. E exatamente. E está muito a porreiro. Outra coisa que nós não falámos aqui é a capacidade de automação do espaço ambiente que o Raspberry Pi vos permite. Tem sensores de temperatura, tem sensores de porta aberta para quem usa enclosures, para quem usa caixas fechadas, querem saber qual é que é a temperatura dentro da caixa. E saber se a porta está aberta, se está fechada, quando vocês estão a imprimir a ABS. Claro. Podem ter ventiladores ativados por relé. Portanto, o Raspberry Pi tem 20 e tal portas de saída. O Exato. Octopi tem integração com montes delas. Vocês têm, okay, por exemplo, há um plugin que se chama, que eu uso, que é o PSU Command, que é o Power Supply Unit Command. Eu vi no fórum, no nosso fórum, esta semana, alguém a referir o Shelly, o 1P ou o 1W. O que é o Shelly? Lá na Mouser também tem, a Mouser representa em Portugal a Shelly, passando a publicidade aos senhores, que por acaso até tem material. Aquilo é uma coisinha pequeniníssima, que eu neste caso pus dentro da Sapphire, por baixo, ligada ao botão da Sapphire, que aquilo tem uma entrada on e off e ao mesmo tempo mede-me a corrente que a Sapphire está a consumir. O Raspberry Pi, quando acaba de imprimir, desliga. Se ela estiver desligada, quando eu mando imprimir alguma coisa, liga a impressora e faz um autónomo automático. Portanto, okay, o Raspberry Pi pode interagir com o mundo exterior também. Tem essa vantagem. Leiam, há montes de fóruns na net. Nós já percebi pelas perguntas aqui e peço desculpa à produção que a gente não lhe deu espaço e se quiseres dar espaço, Pedro, claro que sim. Exato, exato. Até às 5 da manhã, como diz o outro, temos muito tempo. Era o que a gente tinha de passar agora a fazer, era passar às perguntas vindas, que estão em algumas no chat. Não sei se queres acrescentar alguma coisa, Rui. Epá, só queria dizer assim, tenham consciência do que estão a fazer. E o Raspberry não mete medo. O Raspberry é uma caixa como um PC normalíssimo. Vi aqui algumas perguntas, não me sinto à vontade com o Linux, não me sinto à vontade com o sistema operativo. O Octopi pode ser instalado em Windows, não é tão fácil. Há umas formas de o fazer. Pode ser instalado em Mac, para quem utiliza Mac. Não é tão prático, porque tem que estar o Mac agarrado à impressora, que é o propósito de se calhar ter ali uma pecita de... O Raspberry Pi 3 custa 30 paus, chega suficiente. Exato. Para fazer isto. E ao final, não se assustem com isso. A conta é diferente, não é? É, um bocadinho. Isto consome, não chega a 10 watts. Ou 8 watts, uma coisa qualquer. Pensem que o Octopi, por ser uma distribuição minimamente estável, é fácil. Só tem que pôr aqueles dois fecheirinhos. Não tem que fazer mais nada.
Ou melhor, só, se não mexerem na câmara, só tem que pôr mesmo aquele fecheiro do wireless. Se não quiserem mexer nisso e tiverem uma rede minimamente equilibrada ou configurada, podem ligar para o cabo-rede e ele recebe IP da rede. Portanto, ali, depois, se for preciso, a gente também explica aí como é que se faz para pôr IP estático nisto, que isto também dá para pôr IP estático, para ele não estar sempre a mudar, para vocês não andarem à procura. Ele também, o Octopipe, tem uma coisa interessante, que ele anuncia-se à rede. Interessante, no ponto de vista de facilidade em casa. Não exponham isso lá de fora, porque ele anuncia-se a qualquer rede. Portanto, é só fazerem octopipe.local no browser e ele arranca. É importante terem consciência do que estão a fazer. Não se assustem. Vão errar. Isto leva a reinstalar 5 minutos. Comprem dois cartões para serem mais fácil trocar o erro de um para o outro. Tenho um sempre limpinho, com os backups, e o outro com coisas. São alguns truques, como eu comecei há 6 ou 7 anos atrás com os Raspberry Pis, é ter sempre dois cartões. Um, quando avaria, troca a mesma coisa que nós fazemos nas impressoras. Troca o cartão, muda o cartão, estás a imprimir a mesma coisa, estás a gravar o G-Code noutro cartão. Exatamente o mesmo conceito. São os mesmos cartões a maioria das vezes. Portanto, agarrem isto numa abraçadeira plástica e imprimam uma caixinha toda fixa. Eu, por acaso, estou a fazer uma caixinha, depois publico o STL e com a malta. Para pôr dois relés. Fiz uma sugestão. Fiz uma sugestãozinha do STL da semana. Uma caixinha para o STL. Para dois relés, eu quero controlar com dois relés. Estás a ver se a malta não tinha carcado. Desafio da semana. Vamos lançar o desafio da semana. Agarrem no STL que o Pedro deu e ponham dois relés lá dentro. E mandem-me o STL, que eu sou preguiçoso para o caraças. Não percebo nada. Assim é que é. Bom, nossa também produção. Não dava, Pedro, também não dava para mim, porque a minha câmara é de flat cable ligada diretamente ao Raspberry. A fazer um buraquinho. Produção, temos aí questões do público? Olha, temos aqui algumas questões. Vamos lá, então. Também houve algumas que a malta foi respondendo. O José Elias também deu uma ajudinha no chat a responder algumas questões. Está aqui uma questão do Rodrigo que talvez seja um bocadinho complexa de responder neste bocadinho. Ok. Mas diz o Rodrigo Pereira: como faço para ter dois ou mais printers numa só Pi? Okay. É aquilo que eu disse no início. Está a perguntar como se instala várias instâncias. Nós vamos fazer aí um vídeo sobre isso, em português, como instalar, para complementar este direto. Não há. Para complementar este direto, nós vamos fazer um vídeo, nós daqui durante o direto, estávamos ali a falar sobre isso, e vamos fazer um vídeo para complementar este direto, fazendo essa instalação de várias instâncias no Octoprint, para quem quiser ligar duas, três impressoras, depende do Raspberry Pi que vocês tenham, não metam 4 instâncias a rodar num Octopry 3, se calhar ele vai assim engasgar ali um bocadinho. A segunda já morreu, mas força. Mas um Raspberry 4 já tem capacidade, depende depois também dos plugins que vocês instalarem, daquilo que vocês estão lá a fazer, de quantas câmaras é que vão instalar, de quantas de várias coisas. Eu, geralmente, as minhas câmaras estão fora do Raspberry Pi, é um sistema de CCTV normal, normalíssimo. Quando se quer aceder lá a sets, não utilizo o Raspberry Pi para fazer a monitorização das câmaras, portanto é mais a parte funcional das máquinas do que propriamente monitorização e outras coisas. Mas pronto, nós vamos fazer esse vídeo só de instalação de várias instâncias no Octoprint. Produção, não sei se há aí mais algumas questões. Temos mais uma do Mauro Sequeira para o José Elias, que pergunta: José Elias, qual é o plugin que aparece de base no teu? Ok. Sim, eu já respondi, chama-se mesmo Dashboard. Ok? Chama-se mesmo Dashboard. Dashboard. Depois tem montes de personalizações. Procurem por Dashboard e depois tem montes de coisinhas, plugins que podem pôr lá dentro. Top. Ok, há mais alguma é altamente recomendado o EEPROM, porque vocês podem afinar os steps. Coisa brutal que é, em vez de... O Pedro bate sempre na malta de epá, faz o pitune, se acha bem. O EEPROM Editor dá para pôr lá os comandozinhos do... Logo os valores do pitune e já tem ninguém. Em vez de andar aos comandos no G-Code, é básico. Por acaso não conhecia esse plugin, não conhecia o EEPROM, mas vou já dar uma vista de olhos a seguir. E é isto que é interessante aqui na comunidade, a troca de informação, de plugins daqui, de ali, ideias novas. Pedro, outra pergunta. Força, que o Basílio
que me pergunta se é possível automatizar o backup do OctoPy off-site, portanto, na cloud, na box, na Google. É possível, eu não sei, ainda não experimentei, mas já encontrei plugins que permitem fazer backup das configurações para uma cloud. Ainda não experimentei, mas já vi que existem esses plugins e devem ser fáceis de configurar. Ok, muito bem. Ok, então fica já aí. Depois, também a sugestão, depois, se alguém quiser depois dar mais detalhes sobre esse backup. Sim, um que faz para o Google Drive e outro para o Dropbox. Ok, sim. Muito bem. Produção, há mais alguma questão? Não, acho que somente aqui não há mais. O pessoal está aí, está mais calmo agora aí no chat. Há aqui outra pergunta. José, Deixa-me terminar esta. E para complementar o que o Rui disse, o Rui usou os relés da, já nem sei quais são a marca, que ele disse há bocado. Os chineses e só, para... Não, tu compraste a Mauser para desligar a impressora. E... Ah, sim, os da Shelly, sim. Há outras marcas. Da Shelly, pronto. Se acharem isso muito complicado, existem outras maneiras mais simples de o fazer. Uma delas é usar aquelas fichas wireless, ok? Que podem, como alguém aqui disse, quem quiser pode meter o firmware da Temosta e usar o Home Assistant. Quem não quiser, eu não uso. Eu tenho, toda a automação da minha casa é feita via Tuya. E também existe um plugin para a Tuya, o OctoPrint, onde nós ligamos o OctoPrint à Tuya e que ele dá a ordem para desligar a impressora. Ok? Exatamente. Okay. E até para o sensor de fumo que nós falámos, a mesma coisa. Exatamente. Eu já mandei vir dois sensores de fumo daqueles, parecem ser fixos. Eu fiz um teste, aliás, antes do nosso direto estávamos a falar de um cigarro eletrónico e eu estava a dizer que não fumava um cigarro. Hoje acendi um cigarro de propósito para ver se aquilo funcionava. Okay. E funcionou? Funciona. Mandei-lhe uma pergunta. Ah. Funcionou e desligou-me automaticamente a impressora. Mais okay? Nada, assim é que é. Um fumo, funciona. Desligou a corrente à impressora. Funciona? Fantástico. Okay. Ok, muito fixe, muito fixe. Rui, José, olha, foi um prazer ter-vos aqui este bocadinho. É fantástico a vossa partilha de, mais uma vez, de informação ao pessoal da comunidade. Isto é mesmo assim, é mesmo um programa de vocês para os outros restantes lá em casa, porque isto é feito de membros da comunidade para os membros da comunidade. Isto é mesmo assim, foi fantástico. E é estes bocadinhos que nós tentamos fazer aqui às quintas-feiras, e incentivar novas pessoas que não tinham OctoPrint a instalar e a descobrir o Raspberry Pi e que não é nenhum bicho de sete cabeças como o Rui e como o José mostraram aqui, e que há uns plugins que se instalam, e incentivar o pessoal aí em casa a fazer esse trabalho e essas instalações, e que os motiva a imprimir cada vez mais e melhor. Rui e José, um grande abraço, o meu obrigado a vocês. Um abraço, Pedro. Obrigado. Obrigado, pá. E continua em produção, pá. 5 estrelas. É. És o maior. O Pedro, pá, passa bem sem ele, agora sem a produção. É verdade. Rui, se precisares aí de uma produção, dispõe que eu estou à procura de um pão. Estás aqui. Põe sempre, né? Pá, obrigado aos dois. Mas se fores para layoff. Obrigado a todos. Combinado. Obrigado. Olá, pessoal. Então. Grande abraço. Tchau. Obrigado. E foi isto. OctoPrint. Nós vamos só aqui recordar que na próxima temporada nós vamos ter uma parceria com a Tucabo. A parceria já está feita, mas vamos começar depois a distribuir aqui estes filamentozinhos da Tucabo. Vamos só passar aqui um pequeno spotzinho à Tucabo. E é isto, estes filamentozinhos aqui na próxima temporada, a partir do dia 25, nós vamos parar 2 semanas e eles vão começar a sair daqui do nosso balcão para as vossas casas. Portanto, fiquem atentos, é isto que nós vamos ter aqui da Tucap. Malta, não se esqueçam de subscrever então também o nosso canal do YouTube. Estamos aí com o desafio de chegarmos aos 1000 subscritores. Vamos lá ver se nós conseguimos finalmente chegar aos 1000 subscritores. É um número redondo. Por isso, quem quiser, subscreva ali e goste, e deixe o seu fixe. Quem não gostou do vídeo, meta o negativo. Nós estamos cá para melhorar e é isso que nós fazemos todos os dias, todos os diretos, para vocês em casa que tenham este bocadinho de prazer e lazer aqui connosco.
Malta, e foi isto. O Guasquitas é direto. Nós já estamos aqui com o Raspberry, câmaras, puzzles da comunidade. Um folar aqui para abrir daqui a bocado. Está ali a malta toda. Vamos todos bater umas palmas, malta, que está aí a assistir aqui direto. Ei, basta. Ei, muita gente. O público. Malta, olha, foi fixe. Um grande abraço. O Rui e o José, aos outros membros da comunidade que estiveram aí, ao Francisco, ao Rui Gonçalves, ao Igor, e o youtuber internacional. E é isto, malta. Foi um às quintas é direto. E vamos despedir, então, lá da Câmara Voadora, produção. Um grande obrigado também à produção. E até à próxima, malta. Terça-feira, à pincelada já terça. Não se esqueçam. Portanto, nós estamos cá. Não tens de ter printuga no teu grupo de eleição. E é também a TV que anima o teu serão.